Chegamos. Oba, agora foi. Agora sim. É, igual a justiça, tardamos, mas nunca falharemos. Jamais. Que lindo, Boa cara. Achei noite. poético. Gostou? Boa Gostei. noite, meus jovens. Boa noite, Assam. Boa noite, Narte. É, Olá, olá. estamos reunidos nessa maravilhosa noite aqui para essa rosinha maravilhosa aí de GTA Vice City que o Narte vai apresentar pra gente. Eu sou o Vieira, se tu não me conhece, sou runner de GTA também. Um dos membros e moderador da nossa comunidade, assim como o Nart, que é o famoso Pelé dos Games, amado por todos aí. E também o nosso queridíssimo host, o Jassan, que estou conhecendo agora, mal conheço, mas já considero pacas. Exatamente esse sentimento, cara. Como é que vocês estão, meus jovens? Tudo certo? Tô feliz e animado, velho. Eu tô muito animado pra ver isso aqui. Hype. E tu, Nart, como é que tu tá, meu irmão? Nervoso e ansioso porque é uma run extremamente difícil, mas. Mas nada é difícil para o Pelé dos Games. Cara, eu acho que esse apelido traz um peso, não traz não, Nart. Como é Traz. ser conhecido como Pelé dos Games, velho? Nossa, eu não gostaria, velho. É muito peso no apelido, cara. Tá maluco. Cara, eu sou muito leigo, então vou precisar da ajuda de vocês bastante aqui. Tipo, você falou que Vice City é uma run difícil, mano. Como que é esse sentimento aí do Vice City, cara? Cara, e tipo, o Vice City, ele tem muito lixo, mas assim, são lixos muito pesados e tipo, se você erra uma coisinha pequena só, e tipo, o jogo já morre. Então, tipo, é essa preocupação em tipo, errar esses detalhes mínimos, então é complicado. É, a gente na comunidade a gente costuma dizer que a run do Vice City ela é muito mais punitiva do que a run do GTA San Andreas, né? Que são os dois mais queridinhos aí da galera. Então, tipo, a run do GTA San Andreas a gente tem muito mais chance de poder recuperar ou ter um time save mais à frente caso aconteça algum problema. Mas já a run do Vice City, tipo, bateu de moto, reseta, irmão. E, tipo, geralmente quando tu vai olhar lá na página dos PBs, o pessoal tá sempre com PB por, sei lá, 10 segundos, 15 segundos. Então é algo bem curto por ser um jogo mais curto, né? Então é Maneiro, isso. velho. Nart, tu estás pronto, meu jovem? Sim, pode realizar a contagem. Vamos, vamos. Vai lá, Jessa. Vai, vai, vai que eu tô. Vocês geralmente começam do quanto? Do 10 ou do 5? Sim. Do 15! Do 15? Do 15? Eu vou do 15, hein? Pode ir? Vamos lá, 30, 20. Eu vou do 15. E aí, falar já ou não falar já? Fala já. Tem que agir. Eu sou apegado no já, eu gosto do já. Então, ó. 15, 14, 13. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, já! Narte, Narte, Narte. Olê, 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 olê. Narte. Clima Não é mole, de estádio, não. meu amigo. Vamos lá. Valeu pelo GLS. É isso, meus jovens. Então, começamos aí a run, né? Temos aí a nossa primeira missãozinha aí da run, se chama The Party, né? Ou seja, a festa ou a balada, como vocês preferirem. O Nart vai ali com a sua grandíssima Fadio, né? Que é uma moto que tem um barulho muito irritante, na minha opinião. Eu não suporto o barulho dessa moto. E ele já vai aí pro Ocean Beach, né? Que é o Ocean View, perdão, que é o hotelzinho. E ele já chega ali tentando ir longe daquela marca rosa para não ativar a cutscene. Que a gente vai querer essa cutscene mais pra frente. E aí ele já vai direto também ali pro primeiro rampage, porque isso a gente vai ver bastante nessa run, que é a manipulação de replays e dos rampages, ou de qualquer marquinha que tiver assim em alguns lugares. Porque o que acontece? Esse jogo é totalmente quebrado, velho. Os replays são quebrados e os rampages são quebrados também. Então o que aconteceu? O Nart foi ali em cima daquele rampage. Ele gravou um replay ali em cima, e quando ele tocar esse replay, é como se o Tommy tivesse passado ali em cima de novo. Então esse rampage ele vai ser ativado. E é essa forma que a gente coloca o jogo em Omission Zero. Ou seja,
aquela variável que quem olha run de GTA geralmente está acostumado a ver isso. Ou para os leigos, para quem nunca viu sobre a variável omission, que é omission 0 quando tu não estás numa missão e omission 1 quando tu está numa missão. Então o Nart agora está fazendo uma missão, só que em omission 0. Tá em omission 0, não? Sim. Sim, tá em omission 0. Então, ou seja, o jogo, ele tá numa missão, só que o jogo tá entendendo que ele não está numa missão. E isso a gente usa para manipular o jogo, para fazer duplicações e os instapés também, né? Passar direto de uma missão sem precisar fazer ela. Caraca, Aí que da hora. ele já trocou, né? Ele foi de Freeway, mas já trocou aí pra PCJ, que é Maybe. uma moto um pouquinho mais rápida e mais tranquila de pilotar. Eu acho bem difícil a pilotagem desse jogo. Tipo, no San Andreas eu acho muito mais fácil. Então ele já vai com a grandíssima Mercedes aí pra deixar ela aí no final dessa missão. E ao invés de ficar machando ali a barra de espaço ou talvez o mouse, a gente só segura o W, que é pra tentar esquipar a cutscene o mais rápido possível. E agora tem um negócio bem interessante que o Nart, eu espero que ele consiga fazer, que é o chamado Malibu Skip. Quando a gente chega pra fazer a Back Alley Brawl, a gente precisa, se a gente chegar com aquele timer ali mais ou menos em 26 e a gente for bem rápido, assim como o Nart tá indo, ele tá olhando pro lado, que é incrível isso que eu já expliquei pra vocês. Se a gente chegar em até 3 segundos ali. Opa, que gol. Infelizmente, Se os a gente chegar. pedestres são de pedra. Exatamente. Então, agora vocês vão ver que ele vai precisar sair duas vezes do Malibu. Então, se ele chegasse com 3 segundos ali, ele só iria sair uma vez. Isso a gente chama de Malibu Skip. Então, a gente consegue salvar um tempinho aí nessa missão. É bem tranquilo. E vocês viram que o Nath tava indo bem rápido e tava olhando pro lado ali. Primeiro ele tava dando uma quicadinha em cima da moto e ele tava olhando pro lado. Pra que seria essas duas coisas? Essa quicadinha que ele tá fazendo agora Hey, what you é looking at? pro Tommy mais rápido Better na start moto. talking. E olhar pro Better lado make me é brick. a nossa forma de spawnar no GTA Vice City. Porque dessa forma os carros não vão aparecer na frente do Nart. Só que o problema disso é que as ruas de Vice City elas são muito pequenas e tem muitas curvas, então é muito fácil de bater. This way. Explodir o prédio com aquele mini helicóptero é a missão mais difícil. Então, essa missão a gente faz um instapés nela. Então a gente não faz essa missão, a gente passa ela direto. Essa é a One alegria do thing you gotta rolê. realize about this town, you gotta pack Se tu heat. tiver Local gunshops, a couple blocks alguma away. dúvida ou alguma doação, qualquer coisa, fica à vontade para falar, mano. Opa, tem sim, cara. Tem sim. Deixa eu pegar aqui. Beleza. Ai, calma aí que eu me perco nas abas aqui. Aqui, tá aqui. É uma doação muito especial, cara, de um parceiro nosso aqui da Brat e parceiro meu de trabalho lá na BTS também, que é o Cezinha, o César Martins, cara. Ele manda Grande. 5 conto com a seguinte mensagem: o trio das madrugadas do Dota está completo, participando aqui Lil, Jason, sensacionais narrando abraços. Tamo junto, Cezinha. Cezinha que faz um trabalho de produção e moderação, tudo que envolve os bastidores na BTS, sensacional. Um outro nosso amigo de trabalho, que é o Lil, tava aqui com vocês ontem. Espero que vocês tenham curtido o Lil, ele é um cara muito gente boa também. E valeu demais, Cezinha, por sua mensagem e principalmente por sua contribuição para a Brat, mano. Tamo junto, meu Grande, querido. Cezinha, grande, valeu. Então, como vocês viram ali, essa questão do Omission Zero, né? De o jogo entender que o Nart não está numa missão, foi bem necessário para fazer isso que ele fez ali na frente do Ocean View, que é basicamente ele tocar naquele trigger onde a gente tem ali no início do jogo ele evitou de entrar naquele trigger. Para começar uma cutscene, e ele conseguiu ter controle do Tommy mais rápido. Então, durante a cutscene, ele já estava se movimentando para tentar salvar um tempinho ali, já pegar um carro e ir para a próxima missão, que é a Jury Fury.
e a gente precisa entrar nela em um Mission Zero para fazer uma duplicação. O Nart entrou aí exatamente com 3 segundos, porque nós temos 3 tempos para entrar nessa missão, que é com 7 segundos, faltando 7 segundos, 5 ou 3. E aí vocês vê dois, vocês estão vendo dois carros, porque ele duplicou a missão. E como nessa missão a gente precisa destruir o carro dos juízes, como spawnam dois carros, vão spawnar um em cima do outro e um vai explodir. Então, tipo, é um jeito mais fácil de passar essa missão. Mano, é muita coisa. Cara, eu tô acostumado a jogar GTA e Vice City, tipo, normal. Eu tô, tipo, bobo com tudo isso, cara. Como que se descobre esses glitchzinhos, esses truques, tá ligado? Velho, a comunidade de GTA Internacional, ela, tipo, tem uns moleques que passam muito tempo olhando os scripts do jogo, descobrindo coisas novas. Então, o jogo tá sempre... as stress do jogo estão sempre se atualizando, porque às vezes eles acham uma rota mais rápida, ou até um insta-pass, né, passar automaticamente da missão. E ultimamente isso tem acontecido muito no GTA San Andreas, né, cara? No GTA San Andreas foi descoberto lá uma maneira de fazer uma missão 8 vezes, que aí a gente pula 7 missões. E caraca, consegue salvar um tempo enorme. Naquela, eu acho que um ano atrás, o WR do GTA San Andreas era 3 horas e 52. E agora o pessoal tá quase num sub 13:20. Então, tipo, San Andreas é um jogo enorme, mano. Chega a ser absurdo o quanto que tá otimizado esses dois jogos. E o Vice City, principalmente. Na categoria principal do Vice City, que é o No SSU, o WR dele é 48 minutos, Nart? 48 e 54. 48 e 54. Então, tipo, é uma run que ela... Olha o pedestre ali falecendo. É, coitadinho. Então, por isso que ela é uma run tão punitiva, sabe? Qualquer segundo que tu salvar em algum segmento, velho, isso é pra tua run do GTA Vice City, é muito importante. E diga lá. Você falou no SSU, que seria? O SSU, no caso, é um script que é um glitch que te permite finalizar o jogo em 8 minutos. Nossa, então, tá, se tu colocar ali GTA Vice City Speedrun SSU, N% só, que seria o N% SSU, é os moleques terminando ali a run em 8 minutos, 10 minutos. E já o No SSU seria a não poder fazer esse glitch. Então são feitos muitos outros milhões de glitches que, velho, só de tentar tu já fica com dor de cabeça, velho. É muito louco esse jogo. Olha só. Bom, gente, pra quem não... Pra quem caiu de paraquedas aí, não sabe o que tá acontecendo, o que são essas pessoas que estão falando? O que é a Brat, meu Deus? O que eu tô fazendo aqui? Perdido, né, velho? Tô perdido. O que é isso? Olha, do nada tem um cara jogando GTA rápido. Mas o que é isso? Então, meu amigo, você está na Brat. Na Brat de Páscoa. Eu e Nart aqui estamos pela terceira vez juntos aqui na... Aqui na Brat. E tem uma curiosidade muito engraçada, que eu e o Nart, a gente pilha bastante de fazer os rolês. E aí quando chega com 30 minutos de run, a gente tá morto. Isso é muito engraçado, velho. Vocês pegarem qualquer evento da gente, vocês vão ver que depois a gente tá com uma voz de cansado. Mas hoje a gente conseguiu pegar um horário muito bom. Eu sei que o Nart descansou bastante aí, descansou sua mente e suas mãos pra essa run. Mas, é como eu tava falando, tá na Brat de Páscoa aí, mano. Dessa vez, a Brat tá ajudando aí o Médicos Sem Fronteiras, mano, que é uma instituição que eu acho que dispensa qualquer tipo de apresentação. Então, qualquer doação que vier pra Brat, pode ser por Pix ou por PicPay também. Pode mandar um recadinho lá, maravilhoso. Todas essas doações, elas vão ser destinadas totalmente para Médicos Sem Fronteiras. Nós estamos aqui como runners, como hosts e apenas como voluntários, né? Não estamos recebendo nada por isso. Mas o que a gente recebe é essa gratidão de poder... Olha aí.
Caiu. De poder ajudar a Brat e a Médicos Sem Fronteiras. E aí eu pergunto pro Jassan, Oi, Jassan, fala pra mim. se eu comprar uma camisetinha da Brat de Oranguti, vai Ah. ser destinado algum dinheirinho Vai, Médicos Sem meu amigo. Fronteiras? Uma parte das compras feita lá na Oranguti tem três camisas, até vamos deixar isso claro, tem três camisas especiais do evento e uma só vai ser vendida durante o tempo de evento, ou seja, Uma. se o evento acaba Oh. dia 17, depois que passar dia 17, meu amigo, não tem mais aquela camisa, as outras duas ainda vão estar disponíveis, mas tem essa que é especial, então dá uma olhada lá no site da Oranguti. E, se eu não me engano, R$ 5 do valor da camisa será repassado para Médicos Sem Fronteiras. Eu não tenho 100% de certeza se é esse o número, mas a camisa é baratinha. Então, tipo assim, é bom para todo mundo, porque você compra uma camisa estilosíssima, você ainda vai estar de tabela ajudando a Médicos Sem Fronteiras também, velho. Então, do jeito que você puder ajudar, cara, com Pix, com PayPal, com a camisa, comprando a camisa, todas essas formas de ajuda demais. Pô, Jason. Tô quebrado, mês de Páscoa, sabe? Tem almoço em família, tem que comprar um chocolatinho pro meu primo, pro meu irmão. Tô sem grana. Sem problema, irmão. Só da sua presença aqui, só da sua presença no chat já é uma baita ajuda. E fica o convite também para você passar o link da live para um amigo seu que possa se interessar pelo conteúdo e que possa talvez ajudar, velho. Só a sua presença já é incrível. Mas se você puder trazer o Dindim, a Médicos Sem Fronteiras e acho que a humanidade inteira, né? Agradece muito. Se você puder fazer que nem esse amigo, cara, anônimo, tá? Ó, trouxe 100 conto, meu amigo. Boa! Isso Boa! aí tá com a Ai. grana, velho. O cara não fez nem questão, velho, de botar o nome. Obrigado, velho. Obrigado demais aí por sua contribuição, independente de quem você seja. Um beijo. E ele mandou um recado que eu fiquei com o coração quentinho, cara. Ele falou: Salve, Jason, brabo demais, tamo junto, cara. Obrigado aí, obrigado por sua Jason. contribuição. É, Jason. É, e vamos nessa, né, velho? Obrigado, cara, por sua Boa. contribuição. Show de bola. E não esqueçam de seguir aí a Brat também, né, velho? Pra ficar ligadinho sempre aí nas runs que aparecerem por aí. Tem sempre a Brat de Páscoa. Teve a Brat de Halloween no ano passado. Foi incrível também. Entre no Discord da Brat aí, mano. Fiquem ligados porque é muito da hora estar aqui de novo, meus jovens. É Ó, muito bom. quem mandou Diga lá. foi o Rai Tonight. Ele esqueceu de botar no donate, mas foi o Rai Tonight, velho. Obrigado Boa. demais. E pra galera que for fazer o Pix, no Pix não vem o nome automaticamente. Então, na mensagem, guys, se você vai pagar com Pix, na mensagem, bota o seu nome. Pode ser no começo ou no final, beleza? No PayPal já vem o seu nick da conta ali, né? Já vem o seu nome. Mas na galera do Pix, não vem com o nome. Então, lembrem-se de mandar o seu nome, caso, claro, você queira ser agradecido nominalmente. Se você não se importa e só quer colaborar, pode mandar sem nome. Acho que temos aqui mais um. Temos mais um, hein? Nossa, diga lá. Miyamoto Mello, hein? 5 conto, bela doação de R$ 5. Falando boa noite, gostaria de saber quando o Nart irá colocar Daft Punk na playlist dele. Good luck ao Pato e um excelente evento a todos. E aí, Nart? Daft Punk, velho. Um dia eu já põe, se bater 12.000, põe. Ó, 12 mil, tá quase lá, hein? Porque qual que é a parada com o Daft Punk? Você não gosta, cara? Ah não, urso sim, só. E tipo, fingiram, mas eu esqueci, tipo. Aí tem esse meme mesmo. Beleza, Muito velho. bom. Bom, então vamos lá, jovens. Ah, teve uma pessoa ali que perguntou, eu não peguei o nome ali, mas alguém perguntou sobre a versão do idioma, o idioma do jogo, se ele afeta alguma coisa, a versão que a gente usa. Para correr o GTA Vice City, geralmente a gente usa a versão japonesa, que é uma versão quebrada, né? Que a gente usa para fazer um Instapass, né? Um IP. Na missão Cherry Poppers, alguma coisa do tipo. Mais lá pra frente. Eu ia perguntar isso, velho, se o idioma tem alguma influência. Então, a versão japonesa é especialmente quebrada, é isso? Sim, é essa que a gente usa.
Pode ser. Achei que era só um arte, sei lá, apreciador do japonês, não sei, talvez tá aprendendo japonês e quer treinar, né, velho? Mas ele é um otaquinho, né, cara? Quer treinar o japonês Olha, dele? um otaku. Grande. Ah, Mas valeu. é. Pelo menos nessas. É, tanto no Vice City, aí no San Andreas, a gente usa a versão da Steam. Só que é a versão com. A gente faz algumas modificações, que é o, a gente chama de downgrade. Que a gente faz um downgrade para a versão 1.0. E depois a gente faz um upgrade para a versão 1.01. Que aí ela permite a gente fazer as aplicações, etc, etc. Tem uma versão em alguma língua que tá menos quebrado, tipo a que menos tem macetinho, ou tipo todas são meio quebradas, a japonesa especialmente tá mais, mas tem uma que tá mais certinha? No Vice City? É. Não. Tipo, todas têm um problema. Tipo, pra terminar em menos de 10 minutos, a gente usa a versão americana. Porque ele tem, tipo, um problema na programação, então. E, tipo, te leva pra última missão. Já esse não tem isso, mas, tipo, tem problema nas missões. Então, a gente usa essa versão pra, tipo. Essa anterior, é o 100% também, então. Bom, agora essa aqui vai dar uma bugada no pessoal. Também dá uma bugadinha em mim, que Só é a agora que The vai bugar? Chase. É, não, dá uma bugada no cérebro mesmo, porque agora vocês vão ver o que vai acontecer. Bom, o Nart vai dar o trigger aí da missão e vai encontrar o rapazinho que vai tacar a bala nele. Ele vai correr atrás desse rapaz de bem, né? Que está correndo ali tranquilamente pelo prédio. Só que o Nash não pode passar dele. Então ele já vai dar uma tacada nessa parede aí. Ele vai ultrapassar ele quando ele passar daqueles barris. E ele vai descer. Quando a setinha aparecer, ele vai tocar um replay. Vai tirar o cara lá daquele carro ali da direita. E vai começar a atirar nele. Agora ele entra no carro, sai do carro, entra de novo e vai embora. Meu Deus, não entendi foi nada, mas parece que deu certo. Então, o que aconteceu aí? Teria, se não me engano, é um auto-scroller que nos levaria por uma rota que é muito mais longa. Então, como a gente tocou um replay ali e a gente tinha gravado um replay antes, que era o replay de roupa, que o replay de roupa permite que a gente tenha controle do Tommy em algumas cutscenes, esse replay que o Nath tocou agora. Então, o Nath teve controle do Tommy antes e durante a cutscene, né? E ele subiu no carro e fez uma rota mais rápida. Então, velho, essa aí é difícil. Entra no carro, sai do carro, tira casaco, bota casaco, velho. É isso. Tinha um cara dentro do carro e esse cara dentro do carro só desaparece, é isso? Tipo, quando você entra e sai, ele some. Ele, tipo, a gente desceu, ele tava dentro do carro, aí o Nart tirou ele de dentro do carro, matou ele, e o outro ia entrar. Se não me engano, pra fugir, eu acho. Aí o Nash teve que sair, entrar e sair, entrar. Então, tipo, ficou nesse negócio de bota casaco, tira casaco. Doideira, Muito bom. doideira. Essa missão. Pode falar. Diga, Nath. Não, diga, Nath. Eu ia falar, essa missão é um pouco difícil, porque a gente depende do RNG aqui. Pois, basicamente, essa missão a gente precisa fazer esse carro capotar e não explodir, tipo, atirar nele pra explodir. Então, vamos ver se dá sorte. Deixa eu ver. Como vocês viram, a cutscene. Opa! LOL. Tá, opa. Como vocês viram, a cutscene ali, o Nath já tava movimentando o Tommy ali. É basicamente aquilo que eu falei, cara. Tocou um replay, esse replay da roupa, que ele gravou em cima ali de onde se troca a roupa do Tommy. Então a gente já tem o controle do CJ, do CJ, do Tommy, antes de acabar a cutscene. Saudades do meu mano CJ, rapaz. Saudades. Qual o PB do Nath no Vai Sassari? Nessa teoria, 2 horas e 28 minutos. O que são essas piscadas tipo propaganda da Jequiti? Podem ser os replays que o Nath está tocando.
É exatamente isso que ele tá se Possivelmente referindo. seja isso que o cara tá falando. É os flash que dá. Tem muitas categorias diferentes no Vice City? Tem Você fala. bastante. O Vice City tem lá seu o 100%, o N%, o N% no SSU. Wall Story Missions tem todos os roubos. Tem outra que é. Como é? Todos os Tem mais Rampage, uma. Todos os Rampages. todos os coletáveis É. Tem e bastante. todos os saltos também de moto. É maneiro. Coletáveis de salto de moto é divertido. E aí, tipo, é nesse momento que a gente consegue ver diferença gritante, né, entre os dois jogos, comparando aí sempre o GTA Vice City e o GTA San Andreas. Porque o All Story Missions do GTA San Andreas, cara, tem quase 6 horas, 5 horas e meia ali, por um runner bom demais. São, tipo, 6 horas de run cansativas demais. Eu acho que todas as runs do GTA San Andreas são cansativas, velho. Quem dirá o 100%, que é tipo quase 12 horas. Então, e a gente olhando pro Vice City, o Vice City tem ali 4 horas, que é o 100%, e 2 horas e 12, mais ou menos, que é o All Story Missions. Então, cara, a gente vê a grande diferença entre. Não é a grandeza deles, é tipo a durabilidade. Quanto esse jogo dura? Tô quase me falando. Cara, maneiro. É uma diferença gritante, né, cara? E o que a Nossa, gente vai demais. fazer aqui é o All Story Mission, certo? Isso. É o Mission só ou All Story Mission? É o É o Mission, Mission, né? só. É o Mission. É, eu botei uma story ali só pra ficar bonitinho. É porque tem as secundárias, né? E aí elas são ignoradas. Todas as secundárias são ignoradas? Ou tem alguma coisinha que você faz pra dar uma bugadinha a mais? Ainda tem coisa. Ó, ainda tem algumas missões secundárias que a gente faz mesmo. Mas é porque elas ajudam de alguma forma? Sim. É Entendi. assim, ó, umas. Tipo, para você passar de forma instantânea algumas missões, você precisa entrar em uma missão e depois entrar em outra missão ao mesmo tempo. Então as secundárias vão fazer parte disso. Vai fazer parte do esquema de corrupção. Isso. Interessante, Grande, estamos corrompendo o jogo. hein? Mas não contem pra ninguém. Bom, vamos para a grande missãozinha aí do. Como é que é o nome do barquinho, né? Remando, remando, remando meu barquinho. O Nash vai ali lá no cais. E esse é um momento muito bom KS, né? Como sempre. Tudo que envolve água e GTA Vice City a gente fica com medinho, porque o Tommy talvez ele tenha alguns problemas com água, né? É, não Então. aprendeu a nadar, né? Não aprendeu a nadar, não foi pra linha de natação. O Nath vai tentar bugar um carro, eu acho, hein? Tá. Não foi. Eu preciso pelo menos de um só. Porque lá na frente eu vou usar. Tá. Infelizmente nessa missão não vai rolar. A gente faz esse glitch aí pra, tipo, travar o carro na memória do jogo ali. Então, tipo, ele vai ficar paradinho ali e já era. Tipo, é É. isso. Nessa teoria em si a gente não vai fazer muito por causa de não ter nenhum veículo na rua, e sim porque lá na frente a gente vai precisar de um veículo pra fazer um glitch. Mas infelizmente eu não achei, então é isso. Haverá outras oportunidades. E o Nath fez o jeito mais rápido aí de fazer essa missão, que é ir pelo cantinho ali e entrar no bot, que é o mais rápido, né? E acabando essa missão, a gente vai estacionar, vai fazer aí uma brincadeirinha aí de estacionar barco, porque nós vamos precisar usar esse barco depois. E se ele ficar ali, ele vai despawnar, então o Nart vai dar uma estacionada bem direitinho. Vai tentar não cair na água, que eu confio na capacidade dele. Oba! Aí, incrível. E esses pulos do Tommy também são incríveis. Ele pega muito Bom. bem impulso, né, cara? Isso aí que o Nart tá fazendo, a gente chama de slide, tá? O slide é tipo. É difícil. É difícil. Cadê o. Na minhas anotações eu tenho como fazer. Nart, não fala nada. Eu tenho aqui nas minhas anotações, calma aí. Tá no caderninho, segura aí, Isso, Nath. isso aqui, ó. Tu vai apertar pro lado, que no caso é o D ou o A.
Vai tocar duas vezes o replay, que no caso é apertar F1, F1 e apertar para baixo. É só isso. Só isso, não precisa. Não é muita treta. Só precisa ter um cérebro de mutante. E isso gera o quê? Movement speed ali pro Tommy? É isso? É, exatamente. Porque quando a gente tá com a ligação, a gente atende uma ligação. O Tommy, ele não consegue correr, então ele só fica caminhando. Então, se a gente fizer slide, a gente vai chegar muito. Time savezinho aí, free. Só aprender a fazer esse negócio aí do. Só isso, né, Muito velho? louco. É só isso. O chat Só tá isso. indignado, né? O Notizinho, o Wesley, Durden, tá tipo, só isso, é. Tá bom, cara, tá bom. É, exatamente. É fácil, é coisa que a gente aprende na escola, Entre a aula ali de matemática e geografia, quem não teve uma aula de speedrun, né, cara? cara. Não teve uma aula de slide. Quem nunca fez aquela speedrun lá que não fez a tarefa de casa? Fez a tarefa de casa. Speed, ó, isso aqui é só entre a gente aqui, aquele speedrun de fazer o dever ali 10 minutos antes da aula começar, né, velho? Speedrun Exatamente. de dever de casa eu já fiz bastante, velho. Speedrun de dever de casa eu tô ligado. Mas aqui fiquei com uma dúvida, cara. Nos GTAs mais recentes, tipo o 4 e o 5, existe esse mundo do speedrun? Porque devem ser jogos bem menos bugados, né? É, então, o GTA V, ele tem algumas categorias interessantes, tipo a que o pessoal mais corre é a Travel Person, que é só, por causa ali, as missões do Trevor. E o GTA IV, cara, o GTA IV é uma run bem complicada, tipo, além da movimentação, que é bem diferente do jogo, né? É uma física totalmente diferente de como era esses jogos aí da era do GTA San Andreas, GTA Vice City. Então, naquela run, a gente vai usar bastante, por exemplo, os táxis que vão fazer a gente de ir para um lado, para o outro, tipo, pegar carona com o táxi, no caso, para Sim. esquipar a Trajeto, né? viagem. E aí, tipo, quando sair do táxi, tu já vai ter que deixar a porta aberta e chamar o táxi de novo para ele ficar estacionado. Então, tipo, é uma run bem complicadinha. Mas o pessoal tá, eu acho que mais voltado aí para esses dois jogos, que é o Vice City e o San Andreas. Eu acho que até o San Andreas mais agora, por causa da nova regra que aplicaram lá no N-Person, que é poder usar um software externo para diminuir os frames do jogo. Agora tá liberado os frames, ou seja, a gente pode jogar 60, a gente pode jogar 30, a gente pode fazer o que quiser. Olha só, trollou, né? Acho que todo mundo ficou nervoso, agora pensou que ia dar ruim. E isso trouxe mais gente de volta pro San Andreas, porque o grande problema era a discussão que foi criada, foi que o antigo WR do GTA, ele disse, cara, a gente precisa mudar as regras porque o jogo tá injogável. É injogável tu precisar depender ali de tipo poucos frames para acertar uma trick. E tipo, ele mesmo que tava tentando grindar a WR de novo, ele fazia live de 12 horas e não saía primeiras 6 missões. Então, tipo, imagina, velho, tu que já tem habilidade, tu sabe jogar, e tu passa 12 horas tentando pelo menos sair de Los Santos, que é a primeira cidade, tu não consegue. Então o pessoal começou a discutir isso no servidor. Mano, a gente precisa mudar. E aí foi criada uma grande discussão em volta disso, até que foi decidido poder usar um software externo para fazer essa troca aí de FPS, né? De colocar em 3 FPS, que é um jeito mais fácil de tu conseguir acertar essa trick lá no GTA San Andreas, que a gente faz lá para segurar a ligação, para duplicar a missão, etc. E aí tu pode jogar a 60 frames, que tem algumas coisas que são mais rápidas a 60 frames, a 50 no caso. Tu pode voltar para 30 quando precisava fazer algum glitch. Aí, então, tipo, isso fez com que se ativasse mais e o pessoal quisesse retornar pro GTA San Andreas, que tava meio colocado de lado. O pessoal tava querendo jogar mais, sei lá, no meio, etc. Entendo, cara. Então agora, tipo, tá liberado usar um software para você ficar manipulando o FPS do jogo. Sobe quando é melhor, diminui quando é melhor. Exatamente. E você falou que, tipo, mudança de regra e tal. É, como eu disse, eu sou leigo, então me desculpe se isso for uma pergunta rasa, mas, tipo, tem um
uma instituição regulamentadora dessas paradas, que a galera respeita as decisões tomadas e tal, tipo, como se fosse uma organizadora dos recordes, o que reconhece tal recorde, não reconhece tal. Existe uma É, algo do no tipo? caso seriam os moderadores da nacional. Então são eles que fazem as verificam as runs, que vê se não foi não foi não teve nenhum cheat, né? Não foi alterado nada no jogo. Se é uma run limpa, pode ser colocada na leaderboard. E foi a partir deles que foi feita uma votação, graças a essa discussão aí que durou, sei lá, quase uma semana. E aí eles fizeram uma votação para ver o que o pessoal achava melhor. Então, a partir disso que a. Ó, esse táxi é importante, hein? Então, a partir disso é que foi tomada essa nova decisão. Foi tudo mudado, né? Então, claro, tem alguns runners que se querem treinar ou qualquer coisa do tipo, vão fazer, sei lá, uma categoria apenas Sanfierro, por exemplo. Tipo, isso não vai ser usado na leaderboard, mas como o teu PB é válido, Entendo. mas não tá na leaderboard. Então, é isso. E o que que foi o do Nart ali atrás? Que eu não entendi nada. Que ele entrou num táxi, usou um replay e voltou. O que que aconteceu ali atrás? E aí, Nath? Ah, então, a gente precisava de um táxi pra gente entrar numa missão secundária. Só entra em estado zero de missão, ou seja, você entra na missão principal. E com isso, você segura uma ligação pra na próxima missão duplicar ela. Aí seria isso mesmo. Ah, entendi. Só isso. É, aquele táxi era necessário encontrar ali. Então, tipo, o RNG agora deu um blast pra gente. Brilhou. Cantou. RNG Esse ajudou, helicóptero boa. parece de papel aí, mano. Eu achei um pouso leve, um pouso delicado ali por parte do Nart, cara. Delicado. O Narch é um rapaz bem delicado, né? Às vezes, quando ele tá meio brabo, que talvez ele bata na mesa, né? Tipo, fique meio triste. Ou ele só se cala. A melhor forma. Olha só. Vou Ah, dar uma dica pra vocês. Se dica. vocês estão assistindo. Não deixa o Nath escutar. Se você estiver na live do Nart e ele começar a ficar quieto, é porque ele tá brabo. Não fala pra ele. Não fala pra ele. O Nart, quando ele. Então, pelo que eu entendi, o Nart, quando ele tá chateado, ele fala palavras tipo: carambolas, poxa vida, estou chateado, coisas do tipo, né? É, ele chama os caras de bananão, essas coisas. Você é um mané. Seu É, bobo. tipo isso. O bobó, o Nart é um homem. Ele tem classe nas palavras, né? É um dialeto fino. Um gentleman, de verdade. Perfeito. Posso trazer uma doaçãozinha aqui? Uma? Eu quero mais. Quero Ah, mais então uma. vou precisar da Duas, ajuda da três. galera aí, ó. Galera, desce o donate, traz doação via Pix, via PayPal. Jason, como que eu dou o Nart? Como que eu dou o Vieira? Como que eu dou, cara? É o seguinte, Meu cara. Deus, eu não É o sei como seguinte, tirar o exclamação. Vieira. Por favor, interpreta aí a pessoa que não sabe doar. Por favor, rapidinho. Meu Deus, como que eu vou doar? Eu quero doar pro Calma! Brat, meu Calma! Deus! Fique calmo, senhor! É só Tô calmo. apertar exclamação doar aí no Como seu assim? chat. Como assim? Eu vou tentar. Exclamação, DOAR, Enter. Nisso, o D-O-A-R. linkzinho esperto vem. E aí você pode doar Meu Deus! via Pix, via PayPal. Pior que exclamação doar não funcionou, né? Trollou? Não, mas o Ah, Rafa, agora ele mandou. foi. Olha aí. Ah, tá aí, ó. Mas. Tá aí. Foi, Você é exclamação muito doar. usado. E aí você pode trazer o seu donate de Pix ou PayPal. Foi assim que um senhor anônimo trouxe o seu donate, R$ 15,65, e é para Rump de Infernax, né? Ele tá doando aí pro Good Ending, cara. Ele quer o Good Ending. Eu vi que tava 20 a 0. Agora eu não lembro se tava pro Good Ending ou pro Bad Ending, né? Pro final bom, pro final ruim. Mas eu Olha. vou conferir. E agora mais R$ 15,65 para o final bom. E ele ainda falou, o anônimo: abraço pro Nart, grande fã. A O lenda. Pelé dos Speedruns.
Um abraço para ti também, viu? O carente, o carente, né? Eu não queria esse abraço mesmo. Ué, Não que queria. é isso? Mas assim, ó, eu quero saber cadê tá, o pessoal do Quebradinho tá vencendo, né? Porque tá 97 ali. O pessoal do Quebradinho tá. Pô, ninguém tá nem tentando mais ali, velho, trazer pro lado do Redondinho, pô. Cadê o Tim Ninguém. Redondinho, cara? Aí Cadê não. o Tim Redondo? Cadê? Ô, Nart, se eu não for tirar essa concentração, eu posso falar com você? Posso fazer uma Pode pergunta? falar. É porque, como você falou, a gente pediu um difícil, nunca tirar essa concentração. Mas você é conhecido como Pelé dos Pilé. speedruns. É a Imagino que... camisa do Chris, do Chris lá, tocando perigo. O Pilé, né, Julius cara? deu pra ele escrito Pilé. Mas é... Assim, cara, num ranking pessoal dos jogos que você faz speedrun, como tá o Vice City, cara? É um jogo que você... Diria um dos que você tem mais propriedade, é um jogo que tá mais ali no meio de tabela. Diria meio, tipo, entre os GTAs, o San Andreas, eu tô melhor assim, tipo, de 130 pessoas, eu tô em quarto lugar lá no ranking. Então seria esse, eu tô melhor assim, tipo, tem O outros ranking de mais jogos. bonitos. Também. Ah, seria primeiraço, né? E tem jogos de Super Nintendo também, onde tem, tipo, a maioria tá top 10 do ranking, então seria isso mesmo. Você diria que qual é o seu masterpiece, digamos assim, o seu jogo que não, pô, esse aqui é o que eu realmente sou, é o que eu vou melhor, pessoalmente falando. Ah, teria dois. Seria o Ufthrup e o GTA San Andreas. Ah, legal, legal, legal. Grande. É, o mais engraçado é que o Nart diz assim, ó, eu vou aprender o jogo. Em 2 semanas ele já aprendeu o jogo. Ele tá te ensinando e já tá na leaderboard. É incrível isso. Falando de ranking, a cena BR de speedrun é boa? Tipo, nos top 10, top 5, top 3, cara? Em geral, assim, nos jogos em gerais, a cena BR costuma estar tá bem nos rankings ou não? Tu diz no GTA? Não, em geral, assim, bem genérica a pergunta. Tem, de forma geral, a cena BR é boa nos speedruns, nos rankings? O Nart conhece mais as outras leaderboards, ele pode falar com mais propriedade, eu acho. Ah, sim, a gente tem muito. Véio. Tá tipo, top 10, top 20 nos jogos, mano, bem pra caramba aí. Legal. É o Brasil. Brasil, Zil, Zil, Zil. Zil. E eu quero. Esse é aquela pessoa, ela quer doar. E aí, será que ela pode ganhar alguma coisa com isso, além da satisfação de doar para Médicos Sem Fronteiras, Jason. Pode ganhar. Não acredito. Inclusive, você pode conferir, ó, no exclamação incentivos, linkzão. Aqui para baixo, ó, Só pedir um tem. bless aí, porque essa missão é muito difícil. Ah, não. Beleza. Vai tranquilo, vai tranquilo. Peraí, o jogo me trollou uma ligação. Mas Deu pode uma falar, lada aí, pode falar. pessoal. Não, que eu tô tentando entender. Tô prestando atenção que você tá indo e voltando, eu quero entender o que tá acontecendo. Como eu tava numa ligação, o jogo não permitia eu entrar na missão, então eu tive que cancelar ela, mas enfim. A Isso gente. foi ruim? Sim, perdeu tempo por conta disso, mas. Mas essa missão agora a gente precisa meio que salvar um cara dentro da assim, a gente só vai invadir um monte de policial tirando. Tem uma chance de a gente morrer nisso. Aí vocês falam, tá, tipo. Saiu da assim é suave. Não, ainda na parte fora é muito difícil. É, sobre isso aí já temos 4 estrelinhas de procurado, né? Agindo tranquilamente ali salvar um rapaz do bem. Cidadão de bem que acabou ali sendo pego pela lei, né, velho? A justiça tarda, mas não falha, assim como nós. Mas é isso, velho. A gente tem vários prêmios que vocês podem conferir detalhadamente no Exploração de Incentivos, mas eu já te adianto dois aqui que eu tô de olho, velho. Eu tô de olho Opa. aqui, que são os kits, cara. Tem o kit Cooler Master, velho,
Vem gabinete, watercooler, vem uma fonte semi-modular também, mais um kit teclado com mouse Devastator, ok? Nossa E Senhora. também tem o kit Redragon Inferno. E o kit Cooler Master são dois kits, tá? E o kit Red Dragon são três kits. Eu tô muito de olho nisso. Mas tem várias outras premiações vocês podem conferir Ai, em não. informações científicos. A motoca pneu furado. Pelo amor de Deus, hein? Vou de táxi, cê sabe, tava morrendo De saudade. de saudade. Grande canção aí. Olha, Brat também é Policial, música, hein? Fez. E de quem é a canção? Duvido se eu tirar o autor da canção da cabeça agora. Duvido. Seria opção A, Xuxa? Opção B, Vanessa Camargo? Boa opção. Opção C, Angélica? Angélica? É, opção C, Jason. Angélica, voo de táxi. Parabéns, acertou, cara. É Olha isso. só. Cultura, velho, cultura. É uma. É um, Wikipedia, assim, ó. Ambulante. Opção pilé, né, velho? É, mano. Opção pilé, Exatamente. né, velho? Ai, ai. Esse filé aí vai ficar até a próxima, Brat, vamos ver. Ah, pô, minha estreia na Brat, já meti essa, né, cara? Complicado, né, velho? É o Pilé 1800 aí, fazendo as runs de GTA. Grande. Ai, ai. Bem, olha, tivemos aqui também mais doações, velho. Teve Opa. um donate anônimo, sem recadinho, sem nome, só grana, o famoso Take My Money, cara. Ele Né? mandou R$ 6,66. É a Darkness, né, cara? Beleza, 6,66 é o donate dele. Beleza, velho. Tamo junto. E o Riquinho Live fez uma doação de R$ 2,60, falando: cadê o time? Hashtag Save the Animals do Metroid. Vamos salvar os animais e não os frames. Então, Riquinho Live fazendo aí a sua campanha pelo Save the Animals. boa. Então, vocês estão vendo aí que o Nart, ele tá. A gente tá mais conversando que explicando a RAM, mas se vocês tiverem alguma dúvida, vocês perguntem, meus jovens, cara. O papo tá bom, aqui é papo, toque me voe, joguei, voltou. Papo rápido, tipo Marília Gabriela. Ela vai, perguntou, falou e já era. Vocês estão vendo que o Nart tá se teletransportando aí de um lado pro outro, e é justamente daquela forma que eu expliquei pra vocês. Com os replays que ele tem gravado, ele gravou em cima de uma propriedade que também faz ele se teletransportar ali Ah, moça. para mais perto da missão que ele precisa, né? No GTA Santos. Opa! Não, please. Opa! Excelente. Tome. Policial. Tome. O policial chutando o cara ali. Ui, isso é um golpe duro, né, cara? Foi. Aí foi. Meu Deus! Jo? Física? Wall right. Jo? Newton? Vamos, vamos. Einstein? Opa! Nossa. Foi. Teve um. O pessoal da física aí tava se remo. Cara, do caixão, velho. Não consegue. Vamos ver se estamos comentando todas as perguntas. Não, não consegue, né, Tommy? Não, não consegue. Não consegue, né, Bojá? Não consegue. Vamos lá. Missãozinha. Poxa, eu ia falar alguma coisa. Ah, tá. Sobre a teletransporte, né? No GTA San Andreas a gente faz geralmente com Death Warps, né? A gente tem ali em alguns lugares a gente faz. Que é a gente se matar ou Busted Warp, né? Pra ser preso pela polícia pra ser spawnar em outro lugar de Galanath. Só comentar um pouco da missão. Essa missão a gente teria entrando nesse campo de Wolf, mas eu vou fazer, eu vou ficar sniper. Eu vou mirar e num lugar bem específico e vou dar dois tiros. Pera aí. Aí, pronto. Pô, Matei o maluco. grande. Esse aí é Beleza. o Nart do CSGO, né, velho? É, Beleza. grande. Nartzinho MIBR Uma 2020. Major, né, cara? Pô, fala Beleza. dele. Olha o Pixel.
Gurizada, espero que vocês estejam gostando aí da run e também do nosso papo que a gente tá indo em várias em vários pontos aí desses assuntos, então Eu vamos chamaria falar do de jogo. áreas do conhecimento, cara. Várias áreas Áreas do do conhecimento. conhecimento. A próxima área vai ser sobre culinária. Vamos ficar ligados aí pro pessoal que gosta aí do MasterChef aí, que gosta de fazer alguma comida, etc. Então a gente pode conversar sobre isso depois, a próxima área que a gente vai. Mas, cara, se tu não sabe onde é que tu tá, caiu de paraquedas, estamos na Brat, Brazilians Against Time. É isso, meu jovem. Brat de Páscoa, velho. Um evento aí que acontece todos os anos, assim como temos outras Brats, como de Halloween, etc. Tu que não sabe, a Brat é um evento que beneficia algumas instituições, e dessa vez a escolhida foi a Médicos Sem Fronteiras, que eu espero que todos vocês conheçam. Se vocês não conhecem, procurem sobre o trabalho deles. Eu acho que tem comando sobre SF, que é o comando. Se vocês quiserem ler mais sobre a Médicos Sem Fronteiras, todas as doações vão ser destinadas para eles. Tanto as doações podem ser feitas por Pix ou por PayPal. Se eu não me engano, também os bits podem ir para lá também. Sim, sim, Os sim. bits e os subs. Então, cara, se tu tiver aí sobrando alguma graninha, R$ 1, 50 centavos, R$ 2, R$ 300, se quiser, por que não, né? Um milhão Ou de um reais, né? milhão. Um milhão! Então, Caraca, isso cara. ficou muito bom. Eu tomei um puto susto aqui, cara. Sensacional. Achei que você Então. ouviu falar aqui. Então, assim, cara, qualquer doação é muito bem-vinda, velho. Todo mundo vai ficar muito feliz, principalmente aí o pessoal da Médicos Sem Fronteiras. E se tu não tiver condições, mano, só fica com a gente aí, comenta no chat o que tá achando aí da Run. Se tiver alguma dúvida, pergunta, com toda certeza eu acho que eu não vou saber te responder, mas o Nart sabe. Talvez ele também não saiba, e a gente só vai ignorar outra. Não, mentira, a gente vai ler uma coisa, né? A gente tá aqui, né? Ninguém. Não é todo mundo que sabe tudo. Então é isso, meus jovens. Fiquem com a gente aí até o final, tem bastante coisa interessante para acontecer nessa run. E também na Brat, né? Porque a Brat não vai parar, a Brat continua essa madrugada também. O que que temos depois de GTA Vice City? Ah, cara, hoje, Inclusive. esse final de semana, é noite adentro, tá? A gente vai ter, depois do Vice City, Metroid Dread, ok? E Opa! depois temos, começando a madrugada, Infernax, Monster Hunter Rise, Dungeons and Dragons, Shadow Over Mystara? Mystara? Enfim. E aí a gente vai com Gunstar Heroes, Shantae and the Pirate's Curse. Temos uma entrevista às 8h40 da manhã, tá com mais um runner, Ah. ok? E, enfim. Cara, esse final de semana, que é a reta final de Brat, né? A Brat vai até domingo. Então, esse final de semana, é direto, velho. Se você tava acostumado a, deu 11 horas, vou dormir, amanhã, 8 da manhã, tô aqui pra ver a Brat de novo. Não, velho. Essa madrugada, vamos madrugada adentro, com vários jogos, muito maneiro. Pra quem, ó, tiver acordado, por exemplo, às 11h20 da manhã, teremos dose dupla de Castlevania, cara. Rondo Castelo da of Blood, Vânia? é o Castelo da Vânia. Teremos Grande. Rondo of Blood, ok? Tchau, O mas primeiro, e minha depois favorite marcado piece para together, meio-dia e John. cinco, mais ou menos, Huh. claro. Que After isso é two só long days, you a think hora I'd be here, wife? prevista, né? I'd Pode say ser que yes. atrase, pode ser que adiante. Depois teremos Castlevania Bloodlines. É, exatamente. E aí, Nath, se quiser explicar o que que tu estás fazendo aí, porque é esse aquele. Aquilo que a gente estava meio bugado para saber como é que fazia ontem. Tá, Vai lá. e eu tive que entrar duas vezes na missão. Eu tô me preparando pra um Instapass. Eu preciso jogar uma granada pra manter a estrela de polícia. O que eu vou fazer? Ah, eu vou me matar. Então, vou jogar uma granada e. Bum. E bem, por que Paga, tio. eu preciso fazer isso? Eu vou continuar na instância nessa missão, então eu vou aproveitar dela pra ir até uma outra missão e dar um Instapass. Perguntar até da missão do helicóptero e você vai até o prédio e explode. É essa missão e a gente vai passar de forma instantânea. Antes eu vou vir comprar as 4 MP5, 3 M4 e 3 desse sniper e um colete.
colete importante que a gente não comprou daquela última vez, eu Também. acho. Eu vou tentar achar uma moto na rua, tá? Pera, é uma moto morra? Eu não vi se é uma Uma PCJ. Fágio. Uma Fágio, eu acho. Não. Não, uma Freeway. freeway. Tá, certo. Grande. Eu vou trocar. Ah, ela é jeito, porque a PCJ é melhor. Então. Eu tinha feito um replay lá no save do Malibu, então eu vou usar hora e me teletransportar. Aí. Agora eu vou até a PCJ, que tá indo do lado. Como essa PCJ é uma missão secundária, eu preciso empurrar ela, senão o jogo vai crashar. Então eu empurro ela. Vem até essa parte. E agora a gente vai na próxima missão. Antes de ir nessa missão, preciso chamar a atenção da polícia, porque quando tá uma estrela não vem ligação, então isso é importante. Então, onde estão os Exato. pedestres aqui? Onde estão as vítimas? Onde estão? Hora errada, lugar errado, né, amigo? É, fazer o quê, né? Eu O cara tinha preciso. só fazendo o speedrun. 6 horas da manhã, o cara andando de moto na chuva. Pô. Pô, maluco. Devia Tá, estar em vem casa, velho. estrela, por favor. Tá, não tá tendo pedestre, isso é muito ruim. Eu preciso muito da estrela. Ok, tem mais um, por favor, venha. Olha aí quem. Olha quem está no chat. O grande Além LD. dele. Lateral direito. Luiz Dias. Tá, agora, Nossa. em um momento da estrela, eu vou pular ela em um momento específico pra eu conseguir pular e vir ali ao mesmo tempo, então. Nice, agora eu vou fazer, eu vou mirar bem ali, segurar a ligação e vou explodir ela. Explodir. Falhou a missão, ou seja, por que eu tive que explodir ela e falhar a missão? Eu estava numa instância e se eu entrasse em outra missão, o jogo ia crashar, então eu precisei falhar a missão. Então, dessa forma, eu passei instantaneamente a. Eu esqueci o nome da missão, mas enfim. Você entra um helicóptero no prédio. E é isso. O pessoal sabe que é. Sabe aquela missão que tu não conseguiu fazer no Play 2, meu amigo, do aviãozinho? Missão do aviãozinho. Então, mano, essa missão a gente pulou, velho. Sobre isso. É sobre isso, velho. Aí não tá nada bem, né, cara? Nada, mano, nada, nada. Nada bem, velho. É, mas o GTA é assim, velho. Se tiver com uma instância ali, tu entrar em outra missão, o jogo crasha. Se tu tiver numa moto batendo uma parede, a missão vai o jogo vai crashar. Quando tu deu start game, tu respirou 3 vezes antes de pular a primeira cutscene, o jogo vai crashar também, É mano. número ímpar de respiração, amigão. Que É. erro bobo, né, cara? Qualquer coisa vai fazer esse jogo crashar, explodir, o teu computador superaquecer e aparecer uma foto do Bill Gates de cueca no MS-DOS. Alguma coisa assim. Cara, eu tô tendo um pouco de dificuldade para saber quando o Nart tá dando de cara nos carros de propósito e quando é sem querer. É bom que você pode bater no. Pode cair de moto, Nart. Falar, ah, não, é parte do glitch aqui, tá tranquilo. Né? É, exatamente. É que ele não pode ser perfeito, né, cara? Ele não pode ser mostrar aquela run limpa e tal. Não, o pessoal vai dizer, pô, mas o Nart é incrível, não sei o quê. Ele gosta de ser humilde. Então por isso que às vezes ele vê uma parede e diz, ô, por que não? Deixa eu dar um beijo nessa parede. Faz parte do show. Eu não preciso desses Tá 5 aqui. segundos, né, cara? Eu não preciso disso. Exatamente. Tá, e antes de eu explodir, eu espero a ligação, agora sim eu explodo. E aquela parte também. Temos outro carro aí. Levará a parede, é isso? Olha aí. Que beleza aí, ó. E agora eu vou perseguir esses dois malucos e vou matar eles atirando uma moto mesmo aqui. Então, um ali pro lado. Foi um, dois, GG. GG, Bom. velho. Tá se lambendo os caras aí, velho. Agora vai vir uma outra missão onde eu vou fazer ela varando parede, então vai ser muito da hora isso. Então, eu vou parar a moto aqui. Eu vou entrar nela. Eu vou atender a ligação, só que eu vou cancelar.
Então, vou subir na moto. É uma missão onde a gente tem que atrapalhar o pessoal da cidade, então. Eu vou vir aí. Vou matar. Ele é maluco ali em cima. Morreu. Que ele tava fazendo ali, cara? O cara tava só consertando o outdoor, velho. É. Agora eu vou vir nessa parte aí. Eu vou tentar parar a moto de um jeito rápido, então. Flag jump. Eu vou vir aqui na parede. Vou mirar ali rápido. Pronto, acertei o cara. Acertei, acertei, boa. Só pra garantir. Agora eu vou ir lá na frente, onde eu vou. Agora sim, eu vou fazer um. O Vieira falou, eu sou jump. Eu sou jump, vocês irão ver. Eu vou vir aqui. E eu não vou parar a moto normal, vou parar assim, ó. Aí eu miro ali. Atiro nesse, nesse. Vai ver minha estrela. Os dois morreram, agora sim. Eu vou ir até uma parte específica. E agora eu vou fazer. Eu precisaria ir até uma parte onde tem um barco. E eu precisaria explodir ele. Mas a gente vai aproveitar e o jogo é bugado. Eu vou utilizar da parede pra matar ele, então. Eu vou vir aqui. É isso. Eu vou posicionar o Tommy numa Olha a posição moto. específica. Eu vou abaixar assim agora. Opa! Morreu. É isso. O Nath soube porque ele sabe ler o que tá escrito ali. Então, tipo, ali embaixo tá escrito mais ou menos. Achei E uma capa. matar o último agora. Vamos lá. Olha só, o Goiano disse que não tem, ninguém pode falar que esse aqui é o melhor GTA porque ele é o Vice Opa. City. Ô, meu amigo. Pô, goiano. Me ajuda a te Ah, ajudar, né, velho? Goiano. Até bati a Ah, moto Goiano. depois dessa, velho. É, exatamente. Acabou que eu pedi uma depois desse seu comentário, É, velho. mas... É, depois dessa é só dormir. Uma boa noite aí, pessoal. É isso, guys. A Blatt vai acabar hoje mesmo. Valeu. Tinha uns jogos aí pra rolar, mas o Goiana cortou toda a vibe da parada com essa piada. É, Deixa quieto. essa foi difícil. É Vamos lá. isso, velho. Exclamação piada, né, velho? Né? Falou ali o Firmino Edu. Olha só o. Ué, ué. Ah, eu não é bugado mesmo. É, que susto que eu levei. Que isso? Olha. Esse jogo era pra ser no campo, mas disseram, vai ser City. Meu Deus! Essa Porra, brat de rapaziada. Páscoa tá sensacional. Essas piadocas aí, gente. Maravilhosas, né, velho? É, inclusive, acabando a brat, vamos fazer aí o stand-up do brat. O pessoal aí vai fazer as suas piadinhas. Ai, ai. Que maravilha. Agora todo o chat vai fazer piadocas. Vício que você fez. O High Tonight, esse jogo poderia ser GTA Vasco City. Opa! Porra! Temos um Vascaíno entre nós? Algum Vascaíno aí no chat? Não? Alguém se habilita aí? Alguém? Alguém? Não? É. Talvez alguém vá falar, mas provavelmente que eles falem um segundo a pessoa falar, né? Então, tipo... Eu acho que só não tem mesmo, né? Cri, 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 cri. Eu, como flamenguista, me divirto, cara. Me divirto com isso. Ninguém torcedor do gigante da colina, cara? O Não? gigante da colônia. Ó, queria fazer um comentário. Se cada um, quando fizesse uma piada, desse um centavo, a gente tava milionário, velho. O Médico Sem Fronteiras podia parar de fazer qualquer campanha que já tava pago, tipo assim, os próximos 10 anos das ações do Médico Sem Fronteiras. É verdade. Olha só, disseram pra mim que era pra ver 6, já pro Tommy ver 7. Pô, velho, não, gente, vamos parar, velho. Vai ficar um nível de piada ruim, assim, acima da taxa permitida, tá ligado? Tinha que começar a ter Mano, conta de ar, essas coisas, né, velho? é, exatamente. Vamos para a próxima pauta aí da conversa, que seria a culinária, né?
Então, feijão no estrogonofe é crime ou não? Muito crime. Olha aí. Inclusive, eu tenho um amigo que não pode entrar no, na Suécia por conta disso. Olha aí. Crime de Crime. Estado, hein? Crime de Pô, Estado. eu acho até uma brincadeira você cogitar, Pô, cara. mano, Você é a calma aí, favor do calma aí, feijão no doctor. estrogonofe, cara? Jamais. Vou fazer uma ligação Nunca. aqui pros meus amigos federais, hein, velho? Uma Tá ligação pros meus maluco? amigos federais, velho. Não. Ah, mas eu vou fazer então uma pergunta que divide opiniões, hein? Posso fazer uma pergunta que divide opiniões? Bora lá. Vamos lá. Feijão e arroz. Feijão em cima do arroz, embaixo do arroz, do lado do arroz, e aí? Embaixo. Aonde vai o feijão? Em Embaixo? cima. Embaixo. Totalmente. Pô, velho, o arroz em cima do feijão, Narte? Tipo Oi? uma ilhazinha, tipo feijão embaixo do lugar, e o arroz em cima da ilha? Não, pra Sim. mim não tem como, pra mim o feijão ou em cima ou do lado, hein? Ó, É, do com ladinho vodka é tipo. do lado, o Michio veio com Narte embaixo, LD vai de lá, vai time feijão do ladinho, né? É, Lucas lado. Ó, lado Tudo tá junto ganhando, hein? misturado com farofa. É, esse foi o comentário. Não, esse é bom, Tudo esse é junto bom. Com misturado com farinha, farofa. aí pode. Boa. Ó, tem o Jabiro falando embaixo do arroz, cara. Tem uma galera que vai com Narte, velho. Pra mim, esse tipo de gente não existia, velho. Eu vou usar um save, porque meio eu errei a ordem das ligações e isso é um problema futuramente, então. Tá safe, tá safe. Deixa eu só No caso, pegar. você vai dar um rollback no tempo, é isso? Não, só vou pegar um save eu tenho mesmo, porque a ordem ali vai ser muito importante, porque senão vai ficar muito ruim depois, então. Não vai mudar nada, eu vou estar na mesma. Ó, até era show por causa disso. Olha, estamos na Brat, pessoal. Esse é o GTA. GG, velho. Se não tivesse crashado, não ia ser assim. Tá, Ah, safe. o melhor aconteceu comigo quando eu fui apresentar o GTA San Andreas e na terceira missão eu crashei o jogo. É isso, jovens. Me esperem. Agora vamos ter uma corridinha aí, né? Modo Need for Speed. Inclusive, onde estão os runners de Need for Speed, mano? Cadê? Cadê? Eu preciso encontrar alguém pra me ensinar. É muito legal o run de Speedman. Pô, aí o Dark apelou, né, velho? Largou o carro e foi de moto, né? Ih, olha aí, ó. O crime não compensa. O crime não Não. compensa. Vai, Nath, vai, vai. Boa. Tá, eu Vamos acho que lá. isso não era planejado, né, Nart? Não, não. É só pra ter um pouco de ação, né? A gente precisa ter um pouco de ação. We need four speedruns, Tipo, meu Deus. entre os GTAs, esse daí tem a polícia mais chata de todas, mas a mais chata mesmo, então. Chata, você diz, tipo, selvagem, tipo, taca o carro em cima. É, sim. No Sandra, tipo, você buzina pro policial e ele acena pra você. Nesse daí, não. Exatamente. Eu tô percebendo isso também, velho. Pô, depois que aquele policial tava chutando aquele cara no chão, velho. Não tô de nada. Eu percebi que tinha algo errado com a polícia O de cara perdeu a moto e ainda apanhou, mano. O cara foi roubado e o policial veio dar bicuda nele, velho. É, Isso cara. aí. Esse é o tipo de gente que gosta de colocar o feijão embaixo do É arroz. isso, Que a gente vê. velho. Que isso. Ó, temos aqui umas donations. Podemos Opa, dar uma pode. passadinha? Tivemos várias, inclusive, hein, guys? Pô, mandaram bem demais, ó. Vamos lá. Temos primeiro aqui o Felipe. Ele que falou doando para celebrar este evento maravilhoso. E também mandaram good luck pro Narte, a lenda do Donkey Kong agora jogando GTA. Hashtag time redondinho. Ele que, para conseguir Opa. ajudar a botar a meta no valor redondo, deu um donate de R$ 12,77. R$ 12,77, velho. Tamo junto, Felipe. Ah, valeu, valeu. Tamo junto. Mandou good luck, velho. O Blamo o Pássaro. Blamo o Pássaro falando. É aqui que tá rolando o speedrun de Vice City com ele, com incomparável, com o Pelé dos games. É exatamente aqui, Blamo. E aí veio com donate de 121 conto e Oh, 21 centavos, né, velho? boa. Boa. Nice, nice, mano. Muito obrigado, Blamo. É aqui mesmo, cara, tá no lugar certo. É, a Brat é o único lugar que a gente consegue ver um pato jogando o jogo Vice City. Grande Vice City. Meu Deus do E céu. batendo a moto também. Exatamente.
Valhalla Lia, por acaso é esse o cara que joga GTA o dia inteiro? Perguntou a Valhalla Lia. Beijão para o Nart, diz que é a fã número um dele. Essa menina é muito gente boa, velho. Essa menina, eu já vi ela em algum. Inclusive, ela gosta de pirâmide. Eu vi ela fazendo umas pirâmides aí. Será que alguém consegue fazer uma pirâmide aí no chat da Brat? É, isso vai Será? influenciar, pô, mas muito obrigado, minha. Muito obrigado. Olha ali. Perfeito, velho. O pessoal da pirâmide tá na Brat aí. E ó, continuando, temos mais dois donates. Um é dele, cara. Lateral direito, speedruns, né? Como falou o Vieira, LD speedruns. Luiz Dias. Luiz Dias, 8,79 é o valor doado, R$ 8,79. Ele falou: good luck, Nart, seu lindo. Salve também pro grande Vieira e para o Jazan. Para manter a tradição, manda um salve para o maior do GTA, Gigaton Games. Amo Amém. vocês! Hoje eu sou fã, mano. Um Dá uma. abraço aí, Giga. Eu sou um inscrito Master Blaster Gigatônico lá, mano. É nóis! Eu já te Alguém mandei bota isso aí, raid, manda velho. pra ele. Alguém manda isso aí pra ele, mano. Ô, Gigatônico. Só explicando uma coisa, perdão por interromper. Aí, eu preciso utilizar do replay diferente, então vou apertar o F3 aqui. Eu vou fazer. Agora eu vou ir longe da área onde eu matei o maluco ali. E apertando F1 eu vou comprar propriedade. Então, passou. F1, comprou, pronto. Boa, boa. E bem. É muito. Continua, depois você fala. E bem, agora eu vou sair entrando na moto pra ela não despawnar. Eu vou entrar no táxi. Eu vou ativar o Mission Zero nele, então. Eu fiz isso, agora eu vou, faço um replay aqui. Volta aí no táxi, inicia as missões. E bem, agora vai ser uma missão, eu vou fazer o seguinte. Vai ter uma disputa de taxista e basicamente eu vou precisar roubar o passageiro do outro. E como eu vou roubar, eu vou atirar nele, junto com um passageiro ali. Então, eu não posso explodir o taxista junto com o passageiro, então. Eu vou primeiro. Linha de táxi, linha de táxi. Tá, então eu vou fazer. Nessa parte aqui, vou buzinar. Aí, tipo, esse passageiro é para ser meu, só. E o outro taxista, ele vai vir roubar ele, tipo, na área de pau, ó, tipo. This is my fare. Come on, asshole. Agostinho Carrara Purse. Agora eu vou atirar nele aqui. Tá, agora tem que tomar cuidado pra ele não matar o passageiro, então. Pronto. Já foi, easy. Explodiu. Eu vou. Agora, eu não vou precisar mais desse táxi, então eu vou usar o cheater do FBI. Por que não? Agora que a gente sai dos táxis e entra na era dos aplicativos de motoristas. O passageiro tá muito feliz, velho. Pô, o cara tá andando com um carraço agora aí, é de taxizinho mal humilde, né, velho? Exatamente. É muito triste que é meu barbeiro, né? Mas tudo bem. Fazer aí Essa essa rota aí é rota. tensa. Tem que tomar muito cuidado. Eu tomando cuidado. Eu também. Bem, eu vou fazer na marca ali final, eu vou parar nela. Eu vou sair do negócio, segurar o botão de ligação. Tá, ontem isso é uma coisa muito errada. Tá, eu vou precisar usar um save, infelizmente, mas. Enfim, eu iria parar ali o carro e chegaria na missão. Então, nessa missão eu vou farei, eu vou entrar nela. Vou passar normal. Eu vou chegar ali na sniper, eu vou atender a ligação, boana. Agora eu vou ir no cantinho, eu vou gastar toda a munição na sniper. Não toda, eu vou deixar pelo menos Exceto uma. um. Agora eu vou.
Pode falar. Agora tem que torcer para não aparecer É. nenhum morador de rolho na acontecedor. Agora eu vou fazer, eu vou a parada, eu vou esperar uma próxima ligação. Eu vou fazer, durante a ligação, vou dar um tiro do cara e a mina vai entregar a maleta. Então, esperar a ligação vir. Ela tá indo ali. Ó, apareceu, agora eu vou mirar nele. Quando sumiu o quadrado amarelo, eu atiro. Dessa forma não vai ter ninguém enchendo em mim, porque eu tô numa ligação. Agora eu vou pegar essa sniper em todas as minhas armas. Eu vou esperar a ligação terminar. E bem, agora eu vou ir até o lugar onde eu comprei a propriedade lá de táxi. E passando agora dessa parte, um pouquinho mais pra frente, eu vou usar o replay que eu fiz na ele save. Então, virou aqui na esquerda, bum, teleportado. Agora eu pego a moto. Do nada surgiu uma moto do nada. E agora eu vou ir até a Munition. Enfim, se tiver doações aí, pode ler. Beleza, beleza. Cara, é muito engraçado porque a gente tá conversando um negócio mó aleatório e o Narty. Não, peraí, é só pra. Desculpa interromper, mas eu quero falar algo sobre a Run. De repente, chuva de conhecimento. É, 10 minutos exatamente. de bobagem desenfreada. Ô, mas se tivesse uma webcam aqui me monitorando, você ia ver como eu tô de boca aberta, velho, de queixo caído, velho. É muito. Eu não consigo, velho, pensar como uma pessoa decora tantos caminhos e tricks, velho. Ainda mais você, Pelé dos speedruns. Deve. Cara, se o nosso cérebro tivesse, tipo, memória, tipo, sei lá, gigas, teras, enfim, tem muita. É muita memória guardada com caminhozinhos, com pathings específicos, velho. Que doideira. Exatamente. Que doideira. Mas enfim, temos sim, Donês. Meu Deus! Consegui me recompor. Consegui me Vamos recompor. lá. Tá? E cara, donates pesados, tá, ô Era? Opa, bem. Pesados. Tô bem. A Blamo, o pássaro, estava chateada com o número, tá? O número Olha do só. donate. E aí ela Olha. falou: que número feio! Deixa eu arrumar isso. E doou R$ 111,32, velho. Uma palma aí Bom. pra Blamo Pássaro. Muito bom, muito bom. Muito bom. E aí, depois tivemos aqui o Raito, velho, o grande Raito Knight, nosso rapaz das mídias sociais, lá da BTS Brasil TV, um querido grande Fred, né? Conheço como Fred, mas vocês podem conhecer como Raito Knight. Ele fala: doando para o melhor evento, já acompanha há 4 anos e ninguém vai passar meu donate. Opa! 150 conto do Raito Knight. E Boa. com isso, batemos a meta de Ship Rider, velho. Então, mais uma meta alcançada, velho. Ah, enfim. Boa. Nice demais, velho. Obrigado aí, Raitão. Muito obrigado mesmo por seu donate. E o que mais temos de incentivos por aí? Será que temos algum incentivo? Vou pegar aqui, ó. A aba Olá. incentivos. A gente bateu agora o do Ship Rider, né? Beleza. Cara, tem uma meta que ela é delicada, mas eu boto fé, velho. Eu boto fé. Que é, se a gente conseguir mais 2 mil conto, mais 2 mil conto, ok? A gente vai ter mais um jogo extra, velho. Sunset Riders de SNES vendado. Calma aí. Como que é isso? Bem, do céu. Como que funciona isso, ô Vieira? Vendado, Tá escrito aqui na planilha Sunset opa, Riders vendado. meu Deus, o gerente ficou maluco, meu Deus, como é que tá? Daqui a Não pouco, sei. Narty, joga Donkey Kong de cabeça para baixo num aquário. É isso? Olha só. Daqui a pouco vai estar assim, né, velho? Mas vai rolar então aí, ó. Mais 2 mil pontos, Sunset Riders vendado. Tá só escrito isso, velho. É isso. E o Goof Troop lá com o monitor desligado e.
Só com o mouse, e aí? Ó, mas Dá? tem uma explicação aqui, mais embaixo. Hiromune explicando. Obviamente, vamos diminuir a dificuldade para o Easy, mas farei a run toda vendado com outro runner junto para fazer os comentários e com uma câmera ou duas para comprovar. Ou seja, vai jogar no Easy o Sunset Riders, mas ele estará vendado, velho. Pô, não importa se tá no Opa! Easy, pode estar tipo sem nada, pode não ter nenhum inimigo, não pode ter nada, vendado. Meu Só do cara amigo. conseguir andar pelo mapa já vai ser incrível. E é uma meta de 2 mil conto, velho. Eu boto muita fé que dá pra chegar, velho. Tem hoje, né, o final do dia de hoje, tem a madrugada inteira, tem sabadão inteiro e tem domingão, velho. Mas 2 mil conto, vambora, pô. Quem começa aí dando suas contribuições, velho? Vamos ver. Cara, que isso, mano. Eu não consigo nem dar start game vendado, mano. Meu Deus. É complicado, velho. Vambora, uma exclamação do ar aí que eu mandei no chat. Façam aí a braba quem puder contribuir, velho. Passou uma brava. E essa categoria do GTA, do Vice City aí, é uma poucas que a gente vê o Tommy aí com essa. Com essa indumentária, né? Essa indumentária dele aí, ou seja, essa. Olha só, palavra bonita. Indumentária é uma palavra muito bonita. Usem, usem. Quando for falar. É, exatamente. Quando tiver. Ah, o amigo pegou e convidou lá pra dar um rolê e diz assim: ô, deixa eu só trocar minha indumentária aqui. Como assim? Daí tu chega lá com a roupa fininha. Diz, não, é minha indumentária, cara. Pronto. Vem, aqui tem embasamento teórico, meus jovens. Vem comigo. O Leonardo roubou uma motinha aí de boas. Segundo ele, a melhor moto aí do que ela vira muito bem. Então é safe tudo. E então, tipo, essa categoria é uma das poucas que a gente vê o Tommy com essa vestimenta aí, né? Diferente ali com. É meio. Meio. Eu não sei explicar o que tipo de. Não sei. Eu também Ele não tenho tá. palavras, não, velho. Ele tá bonito, É. cara. Ele tá interessante. Eu gostei aquela fita ali na cabeça, ele fica bem estiloso, fica bem charmoso ali o Tommy. Achei interessante. O Lord Zed BR falando assim: aonde você aprendeu a falar difícil assim? Na Brat, né, velho? Na verdade, mano. Esse comentarista aí é aquele mesmo que narra jogos de Dota, velho. Nunca fiz, mas se vocês quiserem me chamar pra tá jogando. Fique à Bem, vontade. não sei se tá Valeu a falando de pena. mim, mas se tá falando de mim, eu narro Dota, velho. Mas É, eu não então é tô tu. comentando, eu tô fazendo host. Eu não sei nada de speedrun, Eu eu que sou um mero isso? mortal. Eu estaria o quê? Pô, a missão é vai lá e pega o dinheiro? Eu ia lá e pegava o dinheiro. Eu não enfiava a moto numa parede, nem nada do tipo, e agora? Eu sou leigo. Eu tô começando a ter a sensação que no GTA Vice City tudo se resolve se você apertar o botão de replay e enfiar a moto numa parede. Tá ligado? Exatamente. É assim, é isso. Mas se por acaso estiver falando de mim, ô Nubal, sou eu mesmo, cara, na rua, gatinha. Grande. Vieira conhece o Dotinha, mano? Pô, não tenho este conhecimento, não tenho esse embasamento teórico aí também. Quero ver. Imagina, Vieira no Dotinha, mano? Eu acho que Ih, tem jeito, velho. rapaz. Se já era ruim no GTA, imagina no resto. Pô, mas é pra fazer o speedrun, cara, tem que ter algo muito importante pra narrar, pra comentar, pra jogar qualquer coisa que é o estudo, né, velho? Tem que dar uma boa estudada nos jogos e tal. É, eu fiquei até com uma dúvida, mas se a gente tava conversando de como a galera descobre essas paradas, esses glitches, esses escapezinhos, é mais tipo na tentativa e erro ou tem lance de tipo consultar código do jogo? Ou é mais na caruda mesmo? Tenta fazer isso, ver se funciona. Cara, tem um pouco de tudo e tem às vezes o sem querer. É três alternativas. Porque tem sim o pessoal que vai lá no script do jogo, os rolês de programação e tudo, cura todas as falhas ali, onde uma coisa se encaixa a outra. Mas também tem a tentativa e falha, né? Tipo, ah, se isso dá certo em tal missão, essa aqui é parecida com aquela, então pô, posso tentar fazer o mesmo. E tem também o pessoal que inventa, que tipo, encontra um negócio sem querer, que foi. Tem até esse exemplo do GTA San Andreas, que um runner sem querer
descobriu um glitch de zero estrelas em Los Santos, logo no início do jogo. Esse glitch de zero estrelas, ou seja, tu nunca vai ser procurado, né? Então tu consegue salvar tempo em umas duas missões ali do jogo. E ele descobriu, tipo, ele precisava fazer população dessa variável ali de um tchau, o jogo tá do zero. E sem querer, ele entrou na missão de novo. Só que quando aí ele foi, fez a missão normalmente, e aí ele percebeu quando ele tava voltando para terminar a missão e deveria aparecer as estrelas de procurado, o jogo não deu as estrelas para ele. E aí, tipo, ele botou lá no servidor, e aí o pessoal começou a discutir, mano, será que isso é realmente aconteceu mesmo? Vamos testar. E aí, tipo, sem querer, ele descobriu uma coisa que agora tá sendo usada. E o Nart também, o Nart, ele conseguiu desvendar um dos glitches que eram mais difíceis no tipo, ninguém entendia porque que o negócio acontecia, ninguém tinha uma forma consistente de fazer esse glitch. Que é o ESDUP, que a gente chama no GTA San Andreas, que é o Explosive Situation, que é a missão Explosive Situation, que é vezes 2. O que acontece nessa missão? É uma missão que a gente vai lá num. Esqueci o nome daquilo, é tipo uma pedreira, sei lá o que que é aquilo. Isso, seria isso mesmo. E aí a gente precisaria roubar dinamites de lá. Então, a forma que a gente quebra as caixas é com um caminhão que tem ali logo no início da missão. Só que como a gente duplicava essa missão, iriam aparecer dois caminhões. E então tinha esse problema de tipo, nunca era consistente quando o caminhão ele não ia virar de cabeça para baixo, tipo, não ia explodir. Porque se ele explodisse, tu teria que tentar fazer de novo. E aí, tipo, quando a gente logo começou a usar aquele negócio de mais, eu tava conversando com o Narche e ele disse, mano, se a gente tentar trocar para 3 frames quando tiver entrando na marca da missão. E aí, tipo, ele fez isso e começou a ser consistente, mostrou pro pessoal e, tipo, agora todo mundo diz, ah, não sei o que, ó, o Narte que descobriu. Os gringos lá dizendo, ó, o Narte que descobriu isso aqui. Então, tipo, é, No exatamente, mano. caso, não é o Narte, né? É o Norte, É, Nari. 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 Porque, mano, esse negócio do esse era muito engraçado porque, tipo, os caminhões eles só iam aparecer assim que tu entrasse no trigger da missão ali pertinho, sabe? Tipo, logo que chegou ali, que ia mostrar a cutscene, é o momento que o caminhão ia spawnar. E o que que acontecia? Como a missão tava duplicada e aparecia dois, os dois spawnavam na mesma hora. Então, tipo, tinha alguns runners que conseguiam fazer com que desse certo o ESDUP, mas nunca era consistente. Então ficou, tipo, o pessoal tentando mudar a versão do Windows, dava certo. Tentava, tipo, fazer. Era outra coisa que eles faziam, né? Tipo, tentava pra fazer o ESDUP. Era fazer rápido o duplicamento de missão. Então, tipo, o pessoal tava mó maluco trocando versão, até trocando versão de Windows pra. É, basicamente, tipo, E. eles eram no nível onde tinha uma versão do Windows 10 de 2016. E, tipo, 2016, 17, e, tipo, funcionava o glitch. Então, tipo, você tinha que formatar o seu PC e rolar essa versão só pra, tipo, fazer esse glitch. Exatamente. Nath, deixa eu te perguntar, você tava andando em círculos agora, cara? Quem tava Então, fazendo isso? essa missão aqui, ela é uma missão que você tem esses caras de uma banda e você precisa fazer tipo uma animação, porque eles acham que não vai dar certo o show. Aí meio que você vai andando rápido pela cidade pra tipo. Eles ficarem tipo no hype do barulho. Aí chega no show, o moleque tá lá com uma arma na mão, beijo. Os Quer caras mais pararam. motivação do que isso, né, velho? Ele de boa diz, não, então vocês vão cantar agora, vai ser ótimo. Segurando a arma, sem pressão. Quando multar aqui do nada, eu vivo em GTA, então diz quando passa moto, como vocês já ouviram, Lewis Hampton corre direto aqui pra dentro de casa, passa a polícia também, né? São os lados maravilhosos de se morar em frente a uma avenida, né? Maravilha, maravilha. Legal, velho. É cachorro, é moto, é só alegria. Essa é a Brat, meu jovem.
É, meu amigo. Ambulância, polícia. Um salve a todos os policiais. E tem algum policial aí assistindo a Brat, velho? Alguém aí no chat que tá de folga, que no tempo livre, ao invés de combater o crime, né? Tá de folga do trabalho, tá aqui vendo um speedrunzinho, velho. Tem Tem algum algum entregador bombeiro? aí de moto? É algum motoqueiro aí, o Algum pessoal da. motoboy exato, né, velho? Temos? Ó, o Firmino Edu falou eu, pô. Ó. Temos um policial aí, cara. Opa! O The Mix. Também o Demi YX falando eu. Legal, mano. Aí, ó. Viu? Grande! Fala, Eu fala, sou grande fã de vocês. Eu só faço viagem de moto, olha aí, boa. velho. Pô, Algum policial motoqueiro? o pior que eu ia. É, tem alguém que faz parte daquele. Qual que é o nome? Abatedor que fala, né? São os Que... policiais de moto, pô. Isso, exatamente. Os abatedores, tem alguém que faz trabalho de abatedor? Aí é super específico, né? Eu acho. Aí eu não sei se vai ter. Ó, o MDS, ou Meu Deus Tony, falando Meu eu sou Deus, Tony. bombeiro. Eu não sei, vai que é Meu Deus Tony, né? Porque na Interwebs a gente usa MDS pra Meu Deus, mas é MDS Tony. Rocan, isso, exatamente. É, porque pode falar batedor também, não? Ou eu tô sendo leiga? Pra mim eu sempre chamei de batedor. Eu não sei também, mas eu saquei o que tu quis falar. O Nart aí tendo problemas aí com Mano, tacos. eu vou morrer, spa. Ah, não me mata. Tá. Ah, isso Tudo aqui é bem. pela gangue, né, velho? A gangue da jaqueta preta. Ali, se não matar rápido o motorista, é boa. Então acabou, é isso, gente. Muito boa noite. Que isso, ainda temos run, temos mais uma horinha aí de run, bem de boas. Ah, a gente já passou da metade do jogo? Sim? Dá pra botar isso em porcentagem? Tipo, tamo quanto? 50% já. Ok. Legal, legal. Teremos underestimate aí, Nart? É, vamos ver. Opa, olha a pressão, olha a Teremos o pressão. quê? Teremos o quê? Underestimate, não vamos bater o estimado aí de 2 horas. Vai ser sub 2h30, hein? Vai dar boa. Legal, legal, legal. É, legal. Ah, manda em Blaze aí, vamos ver se não me trola agora o motorista. Vamos lá, o O que Bless. aconteceu de errado foi ali que você não conseguiu matar o motorista rápido, foi isso? Sim. Bota fé. Se ele era de cosplay de Michael Jackson. É os Michael Jackson Beat, né, velho? Tá até provocando. Aí, nice. E é marretada, né? Beisebol usada nas costas ali do Nart. Pô, Cara, a moça essa mulher faz parte da missão, eu não tinha entendido. Por que essa faz. pessoa aleatória tá É, no rolê? então. São coisas aí que a versão japonesa não vai nos explicar o que tá acontecendo, A porque. gente perde um pouco, né, dos detalhes, eu acho, quando tá em japonês, né? Eu, particularmente, meu japonês não tá muito afiado, não sei o de vocês, tá. Não, eu fiz só 2 semestres, então não deu pra. Passei do Aloha. Ah, não, Aloha não é. Enfim. É, eu tô Enfim. mais no Konnichiwa, mas eu nem sei o que significa, na real. É, exatamente. Então, aí, ó, todos os professores aí de japonês aí que estão no Tem chat aí algum também. professor de japonês no chat? Tem algum policial que fala japonês no chat? Que é abatedor? Temos algum policial abatedor que fala japonês, não? Rapaz. Pô, eu ia fazer uma pergunta, mas é uma pergunta que eu acho que vai ser um pouco inútil, porque o chat não vai me falar a verdade, eu acho. Eu ia fazer uma pergunta, mas o chat ia responder qualquer coisa. Eu ia perguntar o seguinte: quem no chat tem a profissão mais, tipo assim, estranha? Tipo assim, um bagulho, tipo, sei lá, catador de não sei o quê, tipo. Um bagulho muito específico, tá ligado? Um bagulho super específico. Só que o chat vai Opa. falar qualquer parada e eu não vou ter como saber se é verdade ou não, né, velho? Então eu desisti da pergunta. Tipo, eu sou removedor de tinta azul de tênis, tá ligado? Sei lá, um bagulho assim, super específico, tá ligado? Que? Mas aí o chat não vai ser honesto comigo. Lavador de elefante. Nani. Nani. Lavador de elefante. Nani. Rapaz.
Renato Olha foi só. desempregado. É, essa aí é um trabalho diferenciado, né, velho? Exatamente. Ó, quero só lembrar os senhores, velho, do nosso Sunset Riders vendado, velho. Que a galera parou Ah, vai de dar ser bom demais. donate. Eu tô triste, porque eu quero ver o Hiromune jogando vendado. E é amanhã, cara, tem que bater até amanhã. 2.000 conto, de 10 em 10 conto a gente chega, velho. Ninguém aí tá com dezão pra dar aquela moral? Hein? Faz aquele donate, velho. Rapidinho, mano. Nossa, isso vai ser hype demais, mano. Não tem. Pelo amor de Deus, eu preciso ver isso, velho. O pessoal tá diferenciado na speedrun, né? Tá aí fazendo. Eu mesmo jogo sempre de olho fechado, né? Porque às vezes tem alguns problemas na minha run, etc. Mas ser vendado aí é diferente. É diferente, né, cara? Eu, o Nath jogando jornalzinho aí, bem. Grande missão. Essa aí. Na história, o que que tá acontecendo na história do GTA? Vocês lembram? Ou vocês estão. Essa aí é secundária, né, Nath? É tipo, como também ela propriedade, ele vem, é tipo, começar a ganhar lucro. Então, o tio é fazer algumas missões e tal. É tipo, eu acho que o lucro máximo da propriedade é tipo 5 mil ou 10 mil, não lembro agora. É um dinheiro que tu não gasta em nada, né? Porque não dá pra É. trocar a roupa nem nada, tipo. É inútil, o dinheiro no Vice City é inútil. GTA tem história, né? Só roubar carro, exatamente, mano. É, mano, esse jogo ele perdeu muito sentido com os fãs, né, velho? O jogo abandonou a essência dele. Era pro cara ser o maior ladrão de carros e agora ele rouba tudo, né, cara? O jogo se vendeu, o jogo vendido. Pique Velozes Furiosos, né? É, era Exatamente. pra ser de corrida e virou, sei lá o que que virou Velozes Furiosos no final da Os saga. cara indo pro espaço de boa com o carro. É, sei lá o que virou Velozes Furiosos no final das contas. Grande. É Achei tipo que tava aquele jogando cara. tesoura, mas, cara. É tipo aquele cara que fala: "Ah, esse Rock in Rio não é mais o Rock in Rio das antigas, né, velho? Cadê meu rock and roll?" Cadê meu Guns N' Roses? Na Dias Heroes tá lá todo ano. Fica tranquilo, velho. É, É uma exatamente. coisa que não falta. Pô, achei que o Nart ia tacar o avião no prédio. Que bom. É, mas Deu eu tudo fiz certo. isso. Eu ia perguntar, isso aí é glitch também, Nart? Você morrendo, voltando lá atrás, é glitch? Faz parte. Grande. Jogando jornal aí pra divulgar as notícias, né, cara? Mano, É, agora a né? gente Bem falou uma de. divulgação de notícia, mas enfim. É, enfim. É um cara comprometido com jornalismo, né, velho? É diferente, é diferente. São panfletos. O pessoal no chat aí tá bem por dentro, né? Mas vamos mudar de assunto, né? Vamos falar aí da Brat, né, velho? É, falar da Entendeu? Brat, né, pessoal? Vamos falar da Brat, velho. Que aí, como eu já falei aí, quem caiu de paraquedas aqui estava na Twitch ali. Eu digo, Vieira, eu não tenho o que fazer. Que dia hoje? Hoje é sexta. Hoje é sexta. Eu não tenho o que fazer numa sexta-noite, Vieira, aqui. A Brat, na Twitch, meu jovem. Mas o que é a Brat? O que é isso? O que esse rapaz tá jogando uma versão japonesa lá? O que ele tá correndo? Por que ele não tá vendo cutscene? É, somos speedrunners, meu jovem. Então, se tu não conhece aí o trabalhito do Narte, já procura aí o canal usaço dele aí na Twitch, que deve estar no comando a exclamação runner. Sim. Narte aí não só joga GTA, o Vice City e o San Andreas também, mas DKC, se eu não estou errado, eu vou lembrar. Jogar Isso. Goof Troop e joga as motos na parede também, às vezes, quando ele tá com tempo. Também. Isso aí. Meu canal também provavelmente deve estar aí. Eu faço runs de GTA San Andreas, que no meu momento é o jogo que tem o meu coração, tem o meu apreço. Na próxima Brat, se tudo der certo, estarei apresentando uma run de GTA. Nas próximas maratonas que estiverem por aí, então. Pra você achar.
Não é muito bom? Não é muito bom. Não, não tem muita velocidade? Não tem. Mas o entretenimento, a conversa, é o que importa. Essa troca aqui, essa troca aqui, esse afeto que a gente tem, que é o que importa, né? O jogo, não tem. Qual o problema de acabar um jogo em 6 horas, né? Sendo que... O que importa é o entretenimento. Então fiquem à vontade lá pra me seguir também na Twitch. Espero todos vocês lá, vai ser um prazer ter todos vocês. Também depois vou passar pra vocês o nosso Discord da comunidade de GTA Speedruns. Temos lá abas de tutoriais, temos os recursos, né, os splits, todos os tutoriais para mostrar como instalar o GTA para as speedruns, como fazer a configuração, no caso, né? Então o pessoal traga uma ideia muito boa lá, o pessoal é todo muito receptivo, né? Tem a aba de memes também, que tem uma gurizada que fica lá no servidor, que é assídua dos memes. Aparecem uns memes muito da hora. Mais conhecido como Fallen do GTA San Andreas. Dizem. Às vezes dá certo. É que eu tenho que... Hey. O rosto tão perto da tela que quase não tem como errar. É que você não tem facecam pra vocês verem isso. E também sigam o nosso host. Grandíssimo host. Joguei muito play com ele na infância. Passava lá jogando Bomba Pet, 100% atualizado, essas coisas. Nunca me ganhou no Need for Speed, nunca. Então fique à vontade para seguir o nosso querido Jace. Então, e sigam a Brat também, mano. Sigam a Brat também, Brazilian Against Time, aí a nossa grande maratona que acontece aí todos os anos. Temos aí a Brat de Páscoa, que estamos passando nela agora, estamos... Domingo é Páscoa. Pode mandar uma caixinha de bombom aqui pro meu CEP. Pra quem quiser, pode mandar qualquer chocolatinho que a gente aceita. Também, eu e Nath participamos também da participamos da Brat de Halloween também. Então... É como nós juntos aqui somos quase Pedro e Bino aí do GTA, né? Tem o Tico e o Teco, não sei. É nós. É o Chaves e o Kiko, não sei. Vocês que descubram aí como é a minha. Zezé de Camargo e Luciano, não sei. Mas quem é o Zezé e quem é o Luciano? É. Né? Acho que essa é a pergunta que tu é. Pois é, Bruno e Marrone? São maravilhosos, é tipo eu e o Nath aí nos rolês. Hoje a gente tá mais animado, né? O Nath tá de boa hoje. Sim. Como eu falei lá, a gente pega. Mano, se a gente fizesse um tutorial hoje, não vamos fazer. Aí a gente explica 30 minutos e a gente depois já tá assim. Tá, aí tu entra nessa moto, aí tu vai lá pra... E aí tu desce e tu mata aqui. O último tutorial que a gente fez, a gente quase dormiu, né? Mas aqui nós estamos animados, porque aqui é a Brat, e a Brat é um evento incrível, sempre... Tudo bem, Nath? É sempre um prazer, estar aqui na Brat, velho, eu sempre penso, quando a gente pode estar aqui em algumas oportunidades. O primeiro evento, inclusive, que eu fiquei como comentarista, foi a Brat, então, tipo, tenho um carinho muito especial pela Brat, porque, mano, vocês imaginam, tipo, do nada um moleque pega e diz, não, eu vou explicar uma run de GTA San Andreas pra, tipo, 8 mil pessoas. Eu tava, mano, tremendo na base. Então, eu tenho esse carinho muito grande pela Brat, eu queria agradecer a todo mundo aí por todas as ótimas recepções que me deram. E sempre estar na Brat é sempre incrível. E, para quem não conhece a Brat, Brazilians Against Time, estamos ajudando aí, estamos juntos com a Médicos Sem Fronteiras. Provavelmente tem aquele comandinho, né? O MSF. Sim. Lá no chat, você só dá exclamação MSF para conhecer mais sobre a Médicos Sem Fronteiras, se tu não tem tanto conhecimento sobre. Todas as doações que forem feitas aí no chat, todos os bits, todos os subs vão ser destinados aí
para Médicos Sem Fronteiras, não vai ficar nenhum centavo com a Brat. Então estamos aí todos como voluntários querendo ajudar a Médicos Sem Fronteiras. E se tu quiser doar, mano, qualquer quantia pode ser doada por Pix, pode ser doada por PayPal. Junto com a Brat está também a Orangutan, que faz umas camisetas muito da hora. E se tu comprar tua camisetinha ali, três estampas, são três, né? Três estampas. Uma, inclusive, é exclusiva pro evento, ou seja, acabando o evento, não tem mais venda dela. Então, vai lá, conferir. Exatamente. Então, qualquer camiseta aí que tu comprar aí da Brat, R$5 vão destinados aí a Médicos Sem Fronteiras. Então, se tu quiser doar, velho, pode colocar aí, como é, exclamação doar. Se quiser conhecer a Sobra Médicos Sem Fronteiras, exclamação MSF. E também tu pode ver os incentivos aí que temos para as próximas runs. E é isso, jovem. E tem também, sempre lembrando, tu que tá doando aí, tu também pode ganhar prêmios. Prêmios maravilhosos. Aqueles que estão junto com a Brat aqui. Então, fica ligado, mano. Perfeito, velho. Vários parceiros da Brat disponibilizaram kits, a Cooler Master, a Red Dragon, kits que serão sorteados. Então, caso você tenha a possibilidade de trazer sua doação, além de você, cara, ajudar demais a Médicos Sem Fronteiras e, enfim, a toda a Brat a atingir seus objetivos, você ainda pode ser recompensado caso você esteja com a sorte em dia. Inclusive, olha, o Saulin Chip é um dos caras que pode ser, sim, sorteado e ganhar uma premiação, porque ele trouxe R$15 de doação. Muito obrigado, Saulin. Ele que fala o certo é salvar os frames. Então tá aí a briga de salvar os frames ou salvar os animais, né, velho? E Saulin é Team Frames, velho. Muito obrigado, velho, por seus R$15 donate, cara. GG, mano. Muito bom, muito bom. Quem puder, ó, mande mais donate. Bora trazer a mensagem. Fiquem à vontade aí pra trazer perguntas, comentários, opiniões, salves nas mensagens. A gente sempre tenta interagir com a galera do chat, né? Mas, pô, como às vezes passa muito rápido, acaba não rolando. Então, se você quer mandar uma mensagem e eu quero ter certeza que ela vai ser lida, traz aquele donate, velho, que aí é 100% de chance de você ser notado. Já estamos notando vocês aí, cara, que são mais de 6 mil que estão aqui com a gente durante esse tempo todo de run, 1 hora e 43. Muito obrigado aí a todos que estão aqui. Então, como já foi falado aí, quem tiver interesse, faz a sua doação pra Brat, mano. Se não tiver, tá sem grana agora. Pô, gastei tudo em chocolate pra dar pra minha família lá, que a Páscoa tá chegando. Não tem problema, mano. Dá um follow. Um follow, não é unfollow. Dá... um follow, por favor. Segue aí a Brat, mano. Fica ligado. Tem muita coisa por vir. Vai ficar sempre ligado aí em tudo, em todas as novidades que vem na Brat, né, velho? Quando vai ser a próxima? Porque senão, aí o cara vai lá e diz assim: eu não sabia que tinha a Brat. Mas o cara não segue a Brat aqui na Twitch, o cara não tá no Discord da Brat. Aí quando ele chega no domingo, ele abre a Twitch: meu Deus, a Brat! Aí o cara vai olhar o calendário, que tinha de run, perdeu DKC, perdeu Zelda, perdeu Portal, perdeu GTA, perdeu Zelda, perdeu GTA... GTA, DKC também, perdeu Donkey Kong Country, perdeu Grand Theft Auto, perdeu Vice City. É, então, mano, me ajuda a te ajudar. Segue a Brat. Perdeu o grande ladrão de autos, né, velho? O grande ladrão de automático. Então me ajuda a te ajudar, cara. Segue a Brat, entra no... Eles vão ter essa interação, vamos trocar mensagem, vamos ser felizes, vamos ser amigos e vamos correr os joguinhos, né? Porque é muito bom fazer speedrun, mano. Muito bom. E bem, cara, sobre a Run Art, estamos aonde, cara? O que tá acontecendo aí nesse mundão de... Vai a gente tá... Você virou um policial, cara. A gente tá em Upland, a gente também gestou de novo parte do shopping. Então, ó, essa bomba aí, pum. E basta... E basicamente a gente ainda tem que fugir um lance
Ele é um parceiro do filme. Lance Lance Dance. E eu Ah, adorei o eu... nome da cafeteria, né, velho? Tarbush. É. Tarbush Coffee. Legal, legal. Nunca, original, nunca tinha ouvido falar. Olha só, perguntaram se existe GTA Rainbow Miser. Existe, mano. Existe. É, e é ruim. Eu e o Nath não gostamos de falar sobre isso, tá? Experiência Muito traumática? Sim. obrigado, LD aí, inclusive. O LD aí que O graças lado amigo lá tá. direito. É, o lado direito. Nossa senhora, aquela run de Rainbow Miser. Tristeza, meu Como que Deus do pode céu. ser randômico GTA? Em qual sentido que é? Então, o jogo todo, como o próprio nome diz, é Rainbow Miser, ou arco-íris, né? Então, Ah, todo Rainbow jogo. Kaiser, ok. Acho que Todo era jogo é randomizer. colorido, mas sim, mas ele ainda é. Ele é randômico ainda. Então, tipo, os carros que vão spawnar na rua pode ser tipo helicóptero, caminhão. Tem alguns spawns certos, tipo, onde fica uma moto, mas pode estar, sei lá, um barco estacionado lá. As missões elas vão ocorrer de forma. Vai pra primeira missão. E o Nart pegou, tipo, direto a terceira parte da última missão do jogo. Então, tipo, os NPCs ficam com armas diferentes. Pode estar com uma câmera fotográfica ou pode estar com uma bazuca. Então, tipo, é traumático. É triste. Então, Pode ficar. tipo, amigos, talvez um dia venha pra Brat aí, quem sabe. Se a gente tiver, tipo, já sem fé na vida e quiser estressar um pouco. Se estiver passando um pouco estresse, vamos fazer um Rainbow Miser lá na Brat. Pô, é. É isso. Mas E aí, no existe. caso, o Nart ele caiu na terceira parte da última missão, e aí quando ele concluiu, acabou o jogo, foi isso? Não, aí quando. Aí ele acaba a missão e o jogo teletransporta ele pro local onde ele acabaria a primeira missão. Que aí ele vai pra segunda e assim por diante. Até fazer todas as missões, independente da É, ordem. até fazer todas as missões. Então, tipo, no GTA San Andreas a gente tem, eu acho que quatro missões que são só cutscenes. Então, teve uma vez que a gente tava fazendo uma race e aí acabou que na race tocou quatro cutscenes. Então, tipo, ficou bem rapidinho de passar. Legal. Foi safe. Safe demais. Vamos agora uma corridinha de lancha, né? Olha, Melhor dizendo, uma exibição de uma lancha aí. Inclusive, quem Bom. conhecer algum. Seria o drift Meu das amigo. lanchas isso aí, velho? Sim. Olha aí. Inclusive, quem conhecer um professor aí de japonês que quiser aparecer aí na próxima run de GTA Vice City, aí ele pode estar comentando aí com a gente, né? Ele tá lendo aí tudo que tá aparecendo aí na tela, que eu não faço ideia o que que tá acontecendo. Seria bem interessante. Conseguir conhecer algum professor de japonês aí que. Faça entrega de moto também? Poxa, ia ser incrível, mano. Cara, o Raito Knight mandou uma mensagem no chat tentadora, velho. Ele falou: se eu doar mais do que falta pros 12K, que é a próxima meta. Quer dizer, pra chegar. Perdão, viajei. A próxima meta é 14. É 13 alguma coisa, né? Mas enfim. Se eu doar mais do que falta pros 12K, vocês fazem o Rainbow Miser? Aí tem que ver com a diretoria, né, velho? Aí tem que ver com a sanidade mental do Nart. Do Vieira também, né, velho? Então... Podemos, vale, mas tem que Aí, ó, ver. porque estamos falando de um É. donate de. Pô, velho, eu vou ter que trocar de novo minha matemática. 300 e... Seria 200. 200 e... 273. 273,68, é isso? Por aí... 274 reais. Vamos aí, mais de R$ 270. E aí, vocês Uma fazem racezinha? Rainbow Miser de. É de qual GTA que fazem? San Andreas ou Vice City? É o Sanders. É San Andreas. Uma racezinha de Rainbow Miser. É, vamos ver com a diretoria. Diretoria, vocês da diretoria aí que estão assistindo. A Lombardi. Vai, Lombardi. Lá vai ou não Diretoria, vai? me Lá pinga vai aí. ou não vai? Se tem alguém me ouvindo, me pinga aí se pode liberar o patrão maluco ou não.
Vai liberar ou não vai liberar? Meu Só Deus. explicar. Ora, é uma sessão de elite muito doida. Não. Lá vai. Vai lá, Nath. Tá, quando eu fiz um replay e na propriedade, então eu comprei ela usando do replay mesmo. Eu vou precisar fazer, eu vou fazer um replay nesse save, ó. Funcionou. Vou atender uma ligação. Eu não lembro de em L, é só. Enquanto isso, eu vou ir até o cheater do FBI. Provavelmente é o telemarketing de São Paulo te ligando. Eu vou deixar ele pra. Aí eu mexo zero. Como eu não vou precisar mais daquele replay ali, eu vou ir até um lugar. Ele vai ajudar numa missão depois. Eu vou tentar a porta do cheater. Pronta. E Opa, bem. na brote? Na brote, hein? Ó, na brote, hein? Vai lá, vai lá. Eu vou chegar agora até essa parte aqui. Olha, eu vou fazer um replay em um lugar bem específico aqui. E segurar a ligação. Tá, safe. Agora, opa, errei o caminho aqui, mas sem problemas. Tá, agora eu vou entrar e eu vou atender essa ligação. Eu vou cancelar ela. Agora eu vou vir até essa parte aqui. Eu preciso, antes de pular a próxima cutscene, eu preciso esperar a ligação vir. Então, eu vou parar o shipper nessa parte. E vou subir nessa parte. Vem a ligação. Agora eu posso pular a cutscene. E bem, como nessa missão preciso coletar as maletas, vocês vão entender o motivo de eu ter feito aquele replay. Eu vou vir pegar essa maleta. E agora falta uma. Aí vocês falam, tá, uma você vai pegar ela última. Eu vou usar o replay e pronto, peguei. Para, velho. Cala a boca, Nath. Que isso? E por que não acabou ali atrás, velho? Não acabou, eu vou entrar de novo no cheater. Agora eu vou fazer, eu vou atender a ligação com as mãos livres do nome. Eu vou vir até o táxi. Agora eu vou fazer o mesmo esquema de um semi-replay aqui. Então fiz. Agora eu preciso, antes da ligação terminar, entrar na missão. Então eu preciso esperar a ligação terminar para ele entrar de novo na missão. Tá, ele entrou. Pulei. Aí. Agora eu vou atirar em um lugar muito específico para falhar essa missão. Então, aí. Tá tirando na samambaia. Ele nessa posição aí. Ok, falhou. Agora eu vou fazer, eu vou entrar no chip, eu vou usar o replay aí. Agora eu vou entrar no táxi e vou passar uma missão. Então vai dar Instapass. Pronto. Agora eu vou voltar no cheater. Eu vou dar um save replay. Eu vou entrar em um Mission Zero. E agora vem uma coisa que eu preciso muito do Blast. É o seguinte, eu vou jogar uma granada quando eu entrar na missão. E eu não posso entrar duas vezes nessa missão. Então eu vou jogar a granada. Vou andar. Ele vai explodir o Tommy. Tá, deu errado. Ah, nada, demorou. Tá, vou ter que fazer tudo de novo, então. Pô, cadê o Blaze aí, gurizada? Tá, Cadê o manda de Blaze, novo o velho? Blaze aí, por favor. Deixa eu pegar o save aí. Tá. Ah, o nome da missão. Pera É aí. bombs away? Tá aí. Tá, então, ó. Bora tudo de novo. Mandem o máximo de Blaze possível, porque isso daqui é muito complicado. Blaze, Blaze, Ó, o Blaze. chat tem da loucura com Blaze, hein, velho? O Luperzinho já mandou, Firmino Edu, Rodolfo R, geral mandando Tá. Blast, Riquinho Live, vambora. Bora lá, de novo. Vou atender a ligação. Tá, não assim. Pera, o jogo não considerou. Então, bora lá. Tá, vou de novo.
Até o. Tá, sim, eu vou fazer um save. Tá, não assim. Agora eu vou entrar na missão e esperar a ligação terminar. Tá rolando tiroteio, normal. A vizinhança é complicada. Tá, é só. Eu vou entrar de novo na missão. Eu vou pular a cutscene, eu vou apertar o shift, eu vou mirar de novo e eu vou tentar acertar então. É pra falhar, boa. Agora eu vou entrar no cheater, vou usar o save aqui. Eu vou entrar no TATS, eu vou dar instapass numa missão, eu vou sair dele. Pronto, concluí uma missão, agora eu vou entrar no cheater. Aí o Mission Zero, e agora de novo, Blast. Blaze, Blaze é agora, guys. Blaze no chat. Vambora. Vai Tá, dar. vou jogar essa granada. Vou entrar, explodiu, boa. Agora eu vou ter que Boa. apertar o shift rápido. Boa, tá. Agora eu vou dar o save aqui. Agora eu vou dar instapass na missão, então vou entrar nesse TATS aqui. Eu vou matar a instância. Então agora eu vou usar o save do replay. Agora eu tô segurando aqui. Agora eu vou sair do TATS. Eu vou esperar a ligação vir. A ligação veio, eu solto o botão TATS, eu vou entrar nessa missão aqui. Agora, uma ligação segurada, eu vou pegar esse cheater. Vou parar nessa parte, eu vou atender a ligação. Agora eu vou precisar fazer a missão. Então, espero que o jogo não crashe depois que eu terminar a missão. Então, eu vou lançar uma granada ali, vou matar o resto na sniper. Então, matou ali. Matou ali. Vai vir uma van ali. Tá, já veio. Tá, explodi ela, vou matar o resto ali. Tá, jogo no crasha, pelo amor. Depois que eu concluir. Tá, não crashou, boa. Boa, boa, boa. É isso. Aí quem o pessoal aí que prestou atenção, eu quero que vocês transcrevam isso para mim, me mandem por e-mail, tá? Por favor. O Ah, passo a pera. passo ficou bem fácil, né? Pera aí, eu lembrei. Agora tem mais ainda, tá? Vamos lá. Opa, temos mais. Temos um Ai, gatilho. não! Tá, não era pra ele pegar fogo. Pera aí, eu só vou fazer o replay. Então. Tá, eu vou usar um Acho save. E não era pra ele ter explodido, então. Eu tô na. Tá, nessa missão. Então, rapidão, vou dar um olhar. Pronto. Vamos lá. Tá, olha a missão seguinte. Cadê o meu carro? Aí, boa. Bem, eu vou comprar a propriedade aqui. Então, é a Printworks. Então, eu venho, compro ela. E bem, agora eu vou fazer o mesmo esquema que eu fiz com o TATS, então eu entro no cheater, uso o replay, agora eu tô em Mission Zero e entro na missão. Essa Replay missão. do Tommy caindo ali, muito engraçado. Tá, essa missão eu vou precisar fazer um replay em cima desse save, então eu venho aqui, boom, entro nesse TATS. Bom. Que bom. Eu É, vou. táxi pode. Eu vou atirar no TATS porque tem uma. Tá, eu tô sem arma. Às vezes o Bu, ele não te dá arma, mas enfim. Eu iria atirar nesse TATS, tinha uma chance de dele parar ali, mas enfim. Eu corri atrás dele agora, porque é o que sobrou. Opa, vou ver. De uma forma ou outra, eu teria que ir até a PCJ ou PCJ. Ó, fez até o efeito sonoro aí dela. Vroom. É essa aí Vroom. que eu tô, que você tava querendo? Então tá tudo certo. Era essa a moto que tu queria? Não vira? Valeu. É normal os Porsche aí do É, eu ia nada. perguntar por que os pais estão caindo, cara. É bom, simplesmente. Bom. É. É normal os pais caírem, né? Falou o Não. secretário de segurança da cidade de Vicente. Aí, então, só pra dar uma contextualizada aí. Não...
nós tivemos aí esse desafio do Rainbow Miser, mas segundo aí o gerente, que pode acontecer, mas na Brot, né? Vocês não sabem o que é a Brot, deu aí uma exclamação. É o Brazilian Overtime, se eu não me engano. Ah, só. Tipo. Só aumentar. Essa missão, eu acho que seria, tem que vencer tudo normal pela estrada. Eu vou fazer um jeito diferente, então. Olhem pro Tommy. Agora olhem de novo pra ele. Exatamente. Então, se tu não sabe o que é a Brot aí, mano, tipo, quando a gente bate os donates aí da última edição da Brat, nós temos a Brot, onde podemos colocar as runs extras. Então, se rolar... Please, please... Eu ia... Michel, peraí. Parou, irmão. Parou. Sai, sai, sai. Obrigado. Aí, agora esse cara vai ficar parado, né? Polícia, please. Mais educação na abordagem, por favor. Nossa, tá, pera. Era pelo amor, me ajuda. Tá. Vai, vai. Eu vou ter que pegar essas estrelas pra tirar o nível de procurado. E na última eu vou... vocês vão ver, eu vou ser teleportado de novo, então... Bom. Tu vai replay? E agora vai vir uma coisa, e é por causa da versão japonesa. É o Cherry Poppers em... Não é um Instapass, mas é um Lich, Cherry Poppers. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou ir até... a sorveteria que tem aqui. Eu vou fazer, eu vou... agora ia ser da hora, hein? Pô... Açaí seria melhor, mas enfim. Aí você vai arrumar um problema. Entrei, saí aqui. Vou na moto, uso o replay, seguro o F. Aí vai concluir uma vez a missão. Aí eu entro segunda vez, segurando a ligação, soltei, aí eu vou de novo até o lugar, então... Vou até essa parte... Esse são quantas vezes, Nath? São 6 vezes? 3 vezes. 3? É diferente. Então é a segunda vez, então entrei... Agora, a última vez. Só preciso tomar cuidado com a chuva. Ela vem em um momento muito ruim. A chuva muda a física dos jogos, pra vocês não sabem. Entrei de novo. E pronto, agora eu irei fazer. Eu não vou fazer nenhum N-Persist no SSU. Eu vou fazer o seguinte, eu vou segurar a ligação. Eu vou até esse rampage, essa aveirinha que tem aqui. Então eu parei daí. Vem e faço replay. A chuva está atrapalhando, como sempre. Nossa, olha o raio. Tentar ir um pouco mais devagar aqui. Relâmpago Marquinhos! E agora... E vai acontecer. Bem, falta uma missão aqui, e... Se eu entrar no táxi... Acelerar ele. Parar. Enfim, assim... Bum. Instapass. Ok. Ok, ok. E agora, uma coisa importante, eu preciso iniciar a missão de táxi, antes lá, pra o jogo não crashar. Então, pronto. Agora eu vou fazer o mesmo esquema de um Mission Zero. Eu vou pegar a moto, e agora vamos em direção à missão mesmo. É Hit the Area. Boom. Boom. Se falta do Boom também, velho, se falta. Tem que ter, o Boom e o Pio tem que ter. E bem, eu vou esperar dar 1h30 ali no timer pra eu entrar. Vou entrar um pouquinho mais cedo, só por precaução mesmo. Por que do timing? É porque eu preciso chegar no local da missão com esse timer terminando. Se eu chegar muito cedo vai dar ruim, se chegar muito tarde vai dar ruim. Você vai dar a missão failed, né? É, não missão failed, mas tipo, vai ter muitos problemas na frente do lixo.
E bem, esse arco que a gente tinha aliciado, eu vou usar ele agora. E por que eu fiz isso? Eu vou usar uma bomba nele. Literalmente. Boom! Agora vai ser o boom, é Agora é o verdade. boom! Agora é o boom com O, né, velho? Antes era o boom com O, agora é o boom com dois Os. Então, eu venho até os fundos nessa parte aqui. Eu vou colocar a bomba nele. Uma coisa muito importante, eu não posso mudar para controle remoto, senão acabou, eu não consigo mais mudar de arma, e isso é problemático. Então, com esse carro, a gente agora sim irá até a missão. Pô, era uma boa hora pra passar uma moto aqui agora, né? É verdade. Pô, vocês aí da avenida, vocês falharam, velho. Só passam em hora que não é pra passar, cara. O time não existe. É, olha, eu tenho que esperar ele timer verde terminar. Aí vai vir uma ligação. Então, vamos lá, timer. Bum! Pronto. Agora, o motor numa ligação ninguém vai atirar em mim. Eu vou fazer, eu vou aproveitar e matar a moça ali pra roubar a maleta. Pronto. Agora eu vou precisar empurrar o carro, porque se eu ficar perto, eu vou tomar um tiro de 12, e isso tira mais de 60 de HP, eu acho. E bem, esse é uma bomba. Eu vou deixar ele do lado onde eu vou pegar o outro veículo, é o cheater do FBI. Olha um arco-íris ali. Olha o arco-íris, que coisa Olha que fofa. beleza. Que Choveu, coisa né? Tá linda. um solzinho. Um sol das 7 da noite, aí gerou um arco-íris, Bonito. né? Agora eu fico sem. Por que a gente. Por que a gente. Ela bomba no carro? Porque. Daqui a pouco a gente vai fazer não só um insta-pass, mas dois ao mesmo tempo. Então é Meu Deus do céu. importante. Só fica pior. Então eu vou e terminei as missões da Printworks. Vai ter mais uma onde o Lance vai falar que a gente tá com um problema e precisa resolver. Então. Terminou essa. Se ele vai ver uma ligação, atendo. Vou ficar aí parado. Ai, ai, ai. E bem, eu vou tentar de novo fazer o esquema de varar a parede, só eu espero que o trânsito colabore. A posição deles é importante aí, tá? Vamos ver essa posição, então. Eu vou pegar a sniper. Eu não posso apertar de novo o mesmo botão e vai pra sniper. Então, mais ou menos aí, eu começo a atirar. Tá, um pouquinho mais pra esquerda. Então, guys, só rapidinho, como eu tinha falado, bateu os donates da Boa. UBO. Pode Teremos falar. a Brot. E tendo a Brot, nós podemos mandar o Rainbow Miser. Seria uma race entre mim e o Nart. E ia ser interessante, hein? GTA San Andreas, Rainbow Miser, tudo aleatório, tudo colorido, muito estresse. Então, doem. Doem. Falando em doação, será que temos isso, né? Ó. Guys, mandem doações, mano. Tragam o donate aí, qualquer valor, velho. Às vezes você tá. Tem uma galera aí que pode falar, putz, eu só posso contribuir com 5 conto. Não vou mandar 5 conto. Pode mandar, velho. Se você tem um centavo, manda um centavo. Traz esse Doe. donate. Com qualquer recado, qualquer mensagem, feedback, opinião, dúvida. Bem, eu acho que deve ter uma galera com bastante dúvida do que o Nart fez aí. Eu tô aqui prestando atenção, mesmo assim, não entendi 20% do que aconteceu ali, uma doideira muito, Nenhum. muito louca, mas a gente tá com dois especialistas na parada, então se você tem. Caramba! Uau, caralho. Esse aí cortou o famoso giro, né, velho? Esse cortou o giraço. Mas então se você tem alguma dúvida, algo que aconteceu você não entendeu, pode mandar aí também no seu donate, que o Vieira e o grande Nart vão trazer a explicação para vocês. Então mandem comentários, perguntas, dúvidas, opiniões, qualquer valor, velho, de um centavo a R$ 1 milhão, podem mandar aí, beleza? Traga o donate, vambora! E aí, agora eu quase tô Tá. no hype pra fazer o Rainbow Miser, hein? Então, pô, vamos doar aí pra ver essa brote aí, mano, que deve ser da hora. Ai.
Tá, não era pro policial ter entrado, mas enfim. Agora, explicando a parte do nosso duplo Instapass, então. Bom lá, eu tive que fazer o mesmo esquema no Mission Zero, então. Agora, meio que vai ser estrela, eu vou pegar a roupa pra tirar esse nível. Tá. Eu vou ter que esperar o nível de procurado sair, infelizmente. Ok. Agora a ligação do Lens. Boa. E Eu bem. vou largar uma pergunta aí pro, vou largar uma pergunta pro chat aí. Qual que eles acham melhor? O nome de última missão vai ser o do San Andreas, End of the Line ou Keep Your Friends Close? Seria mantenha seus amigos perto ou fim da linha? Qual que vocês acham melhor? Vai lá, Nath. Bem, agora a gente precisa fazer o quê? Eu vou pegar esse carro, é o inferno, eu vou ir até ele. Ah, eu explosivo. Então vamos lá até ele. Indumentar, isso aí, exatamente. Ah, tudo bem, obrigado pela oração aí. Enfim, eu vou pegar esse carro. Agora eu preciso esperar ele timer verde ali no canto superior direito. Então, eu vou vir até, sei lá, mais ou menos aqui. Eu vou ficar fora do carro. Vou esperar esse timer agora. E vem, agora vai começar um bagulho muito estranho assim no jogo, então. Se alguém Agora? tiver. Como assim agora? Mas mais bizarro ainda, se alguém tiver dúvida, pode mandar e depois eu fizer todo o lixo e explico, tá? Então, bem, vamos lá. Terminou o timer, eu vou entrar nesse carro, eu vou usar um save. Agora eu tô dentro da mansão. Agora vai aparecer o Lance. Agora eu preciso sair da mansão com esse carro. Então eu vou olhar aí pra trás. Agora eu vou posicionar o direitinho aqui, então por favor não exploda, obrigado. Agora eu vou ir atrás do Lance. Por favor, Lance, vamos. Vou segurar essa Excelente. ligação. Agora eu vou matar o Lance, F-Lance. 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 F no F-Lance. chat aí, guys. F pro Lance, mano. Mas faz parte do. F-Lance. Faz parte, velho. E bem, vamos lá. Agora vem uma parte muito importante. É tipo. Eu vou vir até essa parte que tem o lixo aqui. E uma vida. Eu vou esperar o timer ali dar 1h20. Aí eu vou subir naquela parte em cima da mansão. Então, fui. Vai vir o Sony. E agora eu preciso dar 4 tiros nele com essa arma. Então vou ir pra trás. Também pra trás. Então, um, dois, três, quatro. Agora eu vou descer e atender a ligação, porque senão eu vou morrer se eu não tiver em uma. Agora eu desço até essa parte, coloco no controle remoto do explosivo. E agora a gente vai até o Malibu. Então vamos até lá. Agora manda em Deixei uma pergunta Blast. no chat. Porque eu preciso explodir ele no momento exato, senão vai dar errado o glitch. Ai, ai. Como assim vai fazer miojo, mano? Não dá pra fazer um miojo, tu vai perder tudo. É, ô Nicola, se for fazer o miojo, velho, acabou o Tá. jogo, cara. Bora lá então. Eu vou chegar aqui. E no explosivo. A minha referência fica atrás do segurança. Então vamos lá, eu vou vir atrás dele. E. Bum. Tomara que deu certo, por favor. Nice. Tá, agora vocês só vão ver agora o que vai acontecer. As you can see, gentlemen, this is going to be the Meu easiest Deus. buck we ever made. Tommy, seriously, you gotta consider going into law. Meu What the hell Deus. are you smoking, man? This ain't no Agora vai shot vir uma put. Calma. ligação, eu preciso atender ela, senão vai dar soft lock, Well, pelo que eu lembro, então communism. vamos Now prestar that was a atenção. simple plan. Didn't do Russia any Tá, favors. Calm down, all right? ligação. With a team like this, it's gonna be no problem. Vem a You got him ligação. on safe. Phil, Por you and me favor. will handle security. Tá, If you atendi, need a drop, tá. get on it. Agora tem dois diálogos rolando. Somebody helped you to no end in this town? Somebody Anyhow, Dan? Dan, that's right. Dan here, he washes the money for us. He keeps the drinks on ice. I don't understand what I'm supposed to be doing here. Look, it's easy. Haven't you Tá, heard of ainda não Malibu? acabou o lixo, porque eu Walk tenho que into the fazer bank, a segunda wave the parte gun no around, Instapass. and leave very rich men.
Então, o jogo vai me expulsar agora dessa missão. Eu dei estratégia nela. Agora eu vou entrar nesse táxi. Eu vou ter que levar a galerinha aí. Essa missão leva 5 minutos, mas eu não vou fazer o lixo, ela vai levar, tipo, 1 minuto. Achei que você ia dar um tempo absurdo, tipo, 10 segundos, tá ligado? Olha as coisas caindo tudo. E, bem, agora eu vou fazer. Eu vou vir até a ponte lá na frente. Eu vou tentar arrancar a porta do carro, então eu vou raspar ela nessa parte aqui. Tá, ela sumiu. Sumiu. Agora eu vou usar o replay da mansão. E... Bum. Agora eu entro de novo no carro. Agora eu entro na missão e... Pronto, passei outra missão de forma instantânea. Isso, e agora, mano, eu não posso continuar o jogo normal. Eu tenho que me explodir um táxi. Então eu vou pra fora um táxi. Eu vou vir até essa parte, vou pegar a granada. Então jogo uma granada e entro no táxi e... Explodo, e agora eu peço de novo o Blast, porque eu vou ativar a missão de policial. E ela tem uma chance de crashar o jogo, se não crashar, GG, fizemos tudo certo. Se não, F. Pô, cara, entre o GG e F, pô, é um momento delicado, cara. Ou é GG ou é F, velho, não tem meio termo. Agora, tendo essa ligação e Blast, eu vou entrar no cheater do policial ali, do FBI. Vamos lá. Aprendam a manobrar um carro, pessoal. Agora eu vou ativar e... Nice, foi. Pronto. Tudo feito de forma... Assim, não fácil, mas foi. Funcionou. E funcionou. Aí, outra explicação agora. Essa missão é muito engraçada, porque eu ia tomar tanto tiro nela, mas eu vou atender uma ligação durante a missão, então. Eu venho até aí. Entro nela normal. E bem, vai ter muito cara querendo atirar em mim, mas só se eu atender a ligação... Pronto, ninguém mais atira em mim. O cara respeita a ligação, né, velho? Sabe quando é mais íntimo, enfim, mais particular. Bem, e é isso. Eu espero que tenham entendido. Se tiverem perguntas, é isso, mandem. E se tiver doação... Pô, a galera tá lenta nos donations, velho. Vamos lá, rapaziada. Quem puder... Não vai ter rebu mais, não vai ter rebu mais. Aí, a galera não tá querendo Rainbow mais, né, velho? Eles vão perder o maior entretenimento que é ver eu e o Nath brabo. Ver a sanidade de dois homens se esvaindo, né, velho? Eles não querem, tá bom, tudo bem. É que o Rainbow mais, ele começa assim, tipo... Ah, Rainbow mais, ele não sei... Tá assim... Ah, mano, eu odeio esse jogo, cara. Mas por que eu tô jogando isso? Já nem é tão legal, velho. O que eu tô fazendo aqui? Cara, Blama o Pássaro falou um bagulho que me define aí no chat. Muito bom. Não precisa entender, só precisa sentir. É o que eu tô. É o que eu tô fazendo aqui, velho. Eu não. Eu tipo, tô entendendo um pouco. Mas o que eu tô mais fazendo aqui é sentindo o momento, vivendo o momento, velho. E alguém falou algo no chat que é muito verdade, velho. É muito satisfatório, velho, o que o Nath tá fazendo aí, cara. É muito satisfatório. Quem quiser entender mais ou menos o que aconteceu, o Pilé foi lá, play, boom, e foi isso, tá lá no jogo, quase. Assim. Pilé, velho, qual foi? Foi sem querer, mano. Ai. Sim, tá. Falta uma do... 5 missões, falta. Agora a gente vai fazer as missões do Phil. Tio Phil aí. Phil. E boom. Boom. Bem, essa missão, meio que a gente vai ter que roubar... Eu quero alguma piada com o Phil. Quero uma piada com o Phil. Vai lá, vai lá. Só ia aumentar essa missão, a gente tem que... Pera aí. A gente tem que roubar umas armas aí. E é isso. Bem estacionado. Cadê as piadas com o Phil? Quero uma piada com o Phil. A melhor de todas...
Pô, piada com filme é um pouco mais delicado, né, velho? A galera fazendo piada com Vice, com Vice, assim, tipo, foi mole. Agora com filme. Esse é o fio da meada. Opa! Aê, temos algo, né, velho? Temos algo. Temos uma esperança. Por que o jogo tá em japonês? Pra fazer o Instapass lá da Cherry Poppers, como eles são, que tem. Uhum. E porque essa missão, essa versão aí é quebrada aí, então é fácil. Meu Deus! Por isso. O fio desencapado dá choque, hein? Ficou o aviso aí do Mr. Sansine. Cuidado com o fio desencapado. Tá melhorando. Ai, explodiu em cima de mim. Tá, o Sora não se ajudou muito, não, ali. Tá, faltou uma caminhonete ali, mas deixa eu fazer uma coisa. Nath, na tua cidade tá chovendo? Ai. Pera aí. Sim, tá. Aqui no Rio Grande do Sul tá bastante fio. Ô, Vieira, já pensou em ser banido hoje, mano? Calma aí. Bata fio demais. Barra ban, né? Que isso? Pô, tá fio aqui, cara. Tá o pai, tá o fio. Essa aí é maravilhosa. Tá o pai, tá o fio. Boa, Plama, boa. Tava são piada, velho. E essa lua aí tá perto, né, gente? Que lua agora vai mais que serem, né, cara? Saudades do meu RS. Não, mano, tá frio aqui, mano. Não, agora eu falei de frio. Frio. Faz frio no meu RS. Um friozinho. Vem uma ligação errada, né? Eu tentei mais uma. Olha aí! Passou o fio aí de moto. Pessoal, se tiverem perguntas para fazer, podem mandar aí sem problemas. Mandem aí, guys, no chat perguntas. Lembrando, guys, donates, guys. Também. Estamos com uma meta de mais 2 mil para termos. A gameplay especial de Sunset Riders vendado, velho. Não é possível que vocês não querem ver um cara jogando um jogo vendado e tendo que bater um tempo, cara. Não é possível, cara, que vocês não querem isso. Não é possível que vocês não querem assistir vendado um cara jogando. Não é possível. Não, possível. Possível. Meu Deus, tentei meter um aqui, mas acabou não rolando. Acabou não rolando. Meu amigo. Ah, inclusive, pessoal aí da diretoria aí, gerentes, por favor, uma informação. Qual foi quanto foi arrecadado na última BRAT? Só pra gente saber aí quanto que precisamos pra ter uma BROT. Pro pessoal que é o Rainbow Miser aí. Um record! Por favor aí, diretoria. Manda aí, por favor, diretoria, a info. Vamos ver se o pessoal tá perto. Eu sei se a ligação acerta pelo diálogo mesmo, porque... Tipo, só a legenda ali tá em japonês, mas as vozes estão em inglês. O Nath poliglota aí, ó. Tem um rapaz sangrando ali, velho. Ah, ele perdeu o braço, mas tá tranquilo aí. Ele não tá sangrando, né? Ele tá... Alguma ele ficou... coisa. Ele ficou por um fio de morrer. Não acredito nessa, velho. Só tomar um xarope e resolve ali, mano. Essa passou por um fio. É isso. Segundo a minha avó ali, uma laranjada bem feita resolvia, hein? Chá de boldo. Uma laranjada ali bem feita. Nath, você é muito profissional de GTA. Oh. Pô, a galera engatou, velho. É. Pôr do sol bonito em Vice City.
No caso é após escovar os dentes, Tube Verset usa o fio dental. qual é o... Temos uma discussão aqui sobre o GTA. Pera aí, eu quero saber qual é. Eu não peguei o fio da meada aqui. Perguntaram se prefere GTA Vice City ou San Andreas. Eu prefiro o San Andreas. O San Andreas. Acho que o San Andreas é o preferidinho da galera, né, velho? Não tem muita competição, eu acho. Revolucionou a franquia porque muitas coisas foram adicionadas ao jogo. Direito que vai ser utilizado muito forte. É, mas tipo, apego ao personagem, ao CJ e tudo mais, acho que não... Ah, não sei se tem muita comparação, velho. Pra mim, o San Andreas foi um jogo que, tipo, eu jogava direto, tipo, mesmo não tendo missão, zoava bastante, tipo... Foi um jogo que eu joguei muito no PlayStation 2, então... Por isso eu tenho tanto esse apego, tanto, e pra mim ele é o melhor jogo da minha lista. E sabe uma coisa que traz muito apego ao San Andreas, velho? Que foi no San Andreas que saiu a maior parte daquelas versões pirateadas, tipo GTA Rio, GTA Homem-Aranha, GTA não sei o quê. Eram quase todas feitas à base de San Andreas, né? Então, tipo, a galera tem um apego especial ao jogo, não tem jeito, cara. Famoso GTA 4, hein? Quem já comprou aí pro PlayStation 2? GTA 4, R2 pra cima. Vai. A galera lembrando do GTA do Vegeta, então, tinha Goku, então, isso era tudo feito na base do San Andreas, então não tem jeito, a galera acabou pegando mais gostinho pelo San Andreas. É, e o CJ também é um personagem muito... Agragan! Ele é mais cômico, porque o Tommy é um cara muito sério, né, então, cria tudo apego, então, quando a gente para pra assistir as cutscenes, casual... Ver aquele tom cômico do CJ, né? O fala. Então, tipo, que traz mais apego ao CJ. Até inclusive aquela missão lá que ele vai atrás do Odilock lá no Burger Shot lá. Que ele pega e pergunta se o Odilock tá lá. E o cara. Não, tu quer as tuas batatas com isso? Ele. Não. O Loki está aí para comunicação. Os cutscenes do GTA San Andreas são muito bem feitos. Tipo, a parte da customização eu acho que é o principal, velho. Porque lá, pô, trocava o cabelo do CJ, trocava a roupa, deixava ele de cueca. E aqui no máximo ficava magro, gordinho. É, e no Vice City no máximo que tu faz é trocar por um terno. Então, tipo. Existe esse apego aí por causa dessa... De deixar mais o CJ da forma que tu quer, sabe? Ter mais liberdade com o personagem principal do jogo. A gente tá falando de dois jogos de quando, velho? O Vice City... É... 4? Vou pegar aqui a colinha. Vice City é de 2002. 29 2. De 2002. E o San Andreas... 2004 ou 6? 2004. San Andreas 2004. GTA 3 é 2001, não é? Posso pegar aqui uma colinha. GTA 3. GTA 3 2001, sim. Uhum. Aí Vice City 2002. E aí o San Andreas 2004. GTA 4 vai sair quando? GTA 4. 10, eu acho. GTA 4 2008. 8? Cara. É, caramba. E aí, 4 anos pra sair o GTA 5, se eu não me engano, em 2012. GTA... É, aí 16 saiu o GTA 5 Remastered, aí depois o GTA 5 com as 2013, físicas melhoradas. Verdade, 2013, o GTA 5, e aí a Rockstar tá vivendo disso desde então. É aposentou. Quem é da teoria que tipo, GTA 6 já tá sendo feito há muitos anos e tá ficando um bagulho absurdo, né? Será, velho? Eu confio na Rockstar, velho. Tomara, mano. Tá sendo feito há muitos anos já e... Tem gente que fala, não, eles nem começaram a fazer GTA 6 porque eles estão vivendo GTA 5 até hoje e é isso aí. E vambora. Mas eu confio que é um jogo que tá sendo feito não a ritmo de acelerado, mas eu acredito que tá sendo feito há um tempão, velho.
Eu, na verdade, eu espero que eles não estejam com o mesmo. Rip estimate, né? Passamos 2 horas e 30. É isso. Boa noite a todo mundo. Eu espero que eles não estejam no mesmo caminho que a Konami, né? Infelizmente. Destruiu o Pro Evolution Soccer. E é isso. O Ralph lembrando, né, do MTA, do Samp. O MTA tá bem popular agora por causa dos RPs, né, então, Polyplay. O pessoal tá jogando bastante o MTA, até porque tem mais a questão dos mods, né. Pode botar os carros brasileiros, o cara fica lá com o voo rebaixado. Ah, mas já deram um jeito de fazer isso também no 5, então... Já tem bastante... É verdade. Polyplay no 5 também. Ô Nath, você fez um barulho ruim de se ouvir, cara. Eu esqueci de matar o maluco, aí na hora eu fui usar o replay e ele não tava morto, então eu voltei pra matar ele. Opa, olha só. Oi, moço. Pronto. Essa missão tem que evitar de ter mais de 2 estrelas, porque se eu tiver mais de 2 estrelas, o jogo tem muita chance de crashar. Então eu faço uma estracha pra manter só 2 ali, então eu tinha que matar ele e usar um replay ali. É por conta da quantidade de policiais e tal, aí pode gerar um crash, é isso? Isso mesmo. Aí, ó, tô começando a entender, velho. Especialista de speedrun de GTA Vice City. Botar no currículo e mandar pra essa empresa. Vamos ver se foi agora. Boa. Era pra concluir a missão, um jogo. Jogo? Não faltou um, Nath. Não. Peguei todas. Tá, o jogo. Eu acho que dei soft lock nele sem querer. Enfim, eu vou ir pra próxima missão, mas eu utilizaria VC Play, pegaria a última maleta e concluiria a missão. E aí a gente vai para a última missão. Let's go! A última missão, o timer vai ser quando aparecer missão completa, então quem tiver no timer aí, fique de olho. Essa missão... Temos uma informação aqui antes, Nart. Opa, pode falar. Inclusive, se puderem ver aí na... O valor da... A gente tá falando ali. Enfim, continua. Nath, perdão. Não, pode falar. Não, que eu vou. Fala você, mano. Fala você. Não, fala não. Não, fala Nath. Você, irmão. Não, era fala que você. Mano. Tô perdido aqui, não. Velho. Assim, resumindo, essa missão ela é bem simples. Eu vou ter que invadir lugar a 3 bombas e. É boa, boom. É GG. Bom. Então, assim, como a gente tá bem atrasado, eu queria agradecer o pessoal aí que doou nessa run, o Vieira, por estar comentando também. Virei e tá toda hora, tipo... toda hora ajudando nas runs aí, o Jessan também aí, pô. Muito bom o roxo aí, tá de parabéns. Vai dar hora. Tá até mandando bem aí já tá conhecendo... A run do GTA. Agradecer também a Lia aí, minha namorada, ela pela doação aí, por ela ter ajudado. Tamo junto. Valeu mesmo, gente. Apoia aí. Essa vai ser minha última run, então. Vai se aposentar. Ah não, Pelé dos Speedruns. Ai, Pelé, não. Pelé dos Speedruns. Ó, ah, tem aqui uma donation. Uma doação. Anônima. Alguém que deu 5 conto e falou: live muito boa, GTA, meu game do coração. Legal, velho. GTA é uma saga com muitos fãs, uma fanbase gigantesca.
E eu também sou fã de GTA, mas eu tô vendo um novo jeito de se jogar GTA, velho. Particularmente, até que eu tinha sido escalado pra fazer esse host, que eu não sabia que existia speedrun de GTA. Pera aí, só pra ver o timer aí, então. Vai, agora subir na parte, vai tudo boom. Quando aparecer missão completa, é o tempo, então... Fiquem preparado aí no timer, quem está ali. Se ele não for parar, eu tô de olho aqui, pode ficar tranquilo que eu vou até apertar. Vou até apertar, eu e o motoqueiro, ele desceu na moto aqui do meu lado. Chance de colo correndo. E tempo. Ok. Aí, GG. Nice. 2 horas, 36 minutos e 11 segundos, Nartia. Boa. Eita, o speedrun de GTA Vice City, mano. Cara, muito da hora. Aproveitar, o Nath já agradeceu. Tem que agradecer demais pelo pessoal da Bright, cara, pelo espaço da gente estar mostrando a run do GTA, que é uma run que eu e o Nath e o pessoal todo servidor curte pra caramba. Se vocês quiserem aprender sobre a run do GTA, fiquem à vontade pra entrar no nosso Discord. Sejam todos muito bem-vindos. A gente espera vocês também nos nossos canais pra assistir a gente fazendo... Passando raiva, né? Que é o que a gente faz com GTA, a gente passa raiva. Eu tô mais lá no GTA San Andreas, o Nath fica aí entre os Vice City. Tô jogando uma categoria lá que é bem divertida, que é o MDV. Espero poder trazer essa na próxima Brat. Cara, e é sempre um prazer estar aqui na Brat. Evento como comentarista foi na Brat, então esse carinho que eu tenho enorme pela Brat vai ser pra sempre, velho. Muito bom estar aqui. Agradecer a 12 do chat, cara. Foram mais de pessoas aí durante todas as 2 horas de run. Legal demais. É, o pessoal aí que entrou na nossa loucura aí, falando de Strogonoff e de policial. Foi uma loucura, o Pilé também. Dá os parabéns pelo host aí do Jazan. Ah, obrigado, velho. Bom demais, mano. Bom demais. Eu acho que nas últimas a gente teve aqui com o LD também. No host. Então o pessoal que tá sempre no puxando, tá ficando bem demais, top demais, velho. Então é isso, jovens. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por tudo. Tenham uma feliz Páscoa. Aproveitem a Brat, porque ela não acabou ainda, tem a madrugada toda. Doem, ajudem a Médicos Sem Fronteiras e espalhem a palavra. Façam um carinho no cachorro e bebam água. É isso, velho. Amem os animais. Amem os animais. Save the animals, hein? Ou save os frames. E aí? Save the animals ou save os frames? Ó, eu quero fazer uma crítica, hein? Quero fazer aqui uma denúncia. O rapaz do relógio roubou 1 segundo do Nart. Na tela tá aparecendo 2 horas, 36 minutos e 12 segundos, mas a gente tem como provar que foram 2 horas, 36 minutos e 11 segundos. Grande. Hashtag justiça para o Nart. Justiça para o Nart. E veio uma informação assim, vitóriazinha assim, que talvez se a gente passar a meta de 35 mil reais... Okay. Teremos brote. Velho, eu Rainbow acredito, Miser. Velho. Eu acredito que vai chegar o Sheik Árabe e vai depositar bufunfa aí na conta pra gente. Guys, a gente tá com 11.731. A gente tem muito caminho aí até essa meta de 35 mil pra ter a brote e tudo mais. Mas eu sei que nesse final de semana vai bombar, velho. Até porque esse final de semana, já começando hoje... A transmissão, a cobertura é ampliada, madrugada dentro, cara. Você que tava acostumado a ver segunda, terça, quarta, quinta e sexta, parando ali por volta de meia-noite, voltando 8 da manhã, esquece, velho. A gente vai direto, a gente já vai emendar agora no Metroid Dread. Então já fica aí que vem aí o Sonic Orochi pra fazer a gameplay com a apresentação do Lord Zedd. Então já fica por aí e vai ter muita coisa legal. E eu tenho certeza que as donations vão ampliar muito agora nesse final de semana. Até domingo, guys, temos muita coisa legal pra rolar. Queria agradecer demais, velho, ao Vieira e ao Nart pela companhia. Os caras manjam demais do game. Enfim, um dos caras é chamado de Pelé dos speedruns, não é à toa, né, velho? E o Vieira, baita comentarista, o cara tira de letra a função. Espero eu sou o Ribamar, ele é o Pelé, eu sou o Ribamar. Ribamar dos speedruns, né, velho? O GTA ganhou do Ribamar.
Tem música, né? Tem é isso, velho. Eu espero que tenham curtido aí o meu host. É a primeira vez vindo aqui na Brat. Muito desculpa pelas motos que passaram. Infelizmente, o guarda de trânsito que eu contratei pra ficar aqui na porta de casa multando a galera que passava rápido não veio. Me deu volta. Mas é isso. É bom que fez a parte da sonoplastia, né? Da transmissão à moto, né? Ah, mas ele tá no helicóptero. Por que que tá com som de moto? Entender, velho. Não era pra essa parede me levar pra uma outra fase também, mas me levou, tá ligado? Então, é assim que funciona. E é isso, guys. Um prazerzaço estar aqui com vocês. Nart, quer dar uma palavrinha também, cara? Agradecer o pessoal da Brat por ter dado a oportunidade de apresentar essa run. Eu treinei bastante ela essa semana pra fazer uma boa apresentação. E a partir de quarta começou a treinar. É, literalmente. mas agradecer o pessoal aí, o Vieira, o Jassan também, aí, pela companhia. Agradecer geral que doou aí. Vocês estão fazendo uma coisa muito boa e bonita aí, e ajudando pessoas que estão precisando aí. Então, continue doando aí, o evento é importante. Agradecer pelo apoio aí e tamo junto aí, galera. Valeu mesmo. Essa foi a minha última run do evento. Na próxima eu prometo ter mais res aí, uma qualidade melhor ainda, e tamo junto. Valeu. Nos vemos em próximos GTAs futuros, meus amigos. Uhum. Em Santos ou em Vice City. Boa, guys. Ó, eu volto domingão, hein, pra fazer o host de Chrono Trigger, então eu conto com a presença de todos vocês. Gameplay vai ser pelo Fellwanger, então vai ser bem legal. Tô bem animado também pro Chrono. E se eu sou leigo de GTA, eu sou mais leigo ainda de Chrono Trigger. Então contem comigo pra ser o representante dos leigos aqui na transmissão. Porque ficar vindo esses caras aí que sabem tudo do joguinho, né? E eu venho pra representar a parcela leiga da rapaziada. É isso.